Aí, você errado aí, nós falando aqui há meia hora aqui, tá ligado? Ó, de novo, e aí, rapaziada, como é que vocês estão aí? Graças a Deus, só alegria. Nem se eu quisesse procurar, aqui pra mais um... não toca tão bem pra ele achar. Tu é o teu rabo, tá ligado? E essa música é fácil. E eu tenho... agora a gente tem que parar de falar palavrão. Por quê? Não, não, vou apostar 50, que você tava com o iPhone na mão, ele já tentou te vender um CD, né, nesse meio tempo. Tenta. Ele tentou te vender um Spotify. Vai. Ó, primeiro, não tem como eu roubar por causa que não tinha som no resenha. Certo. Então agora coloca aí. Coloca isso aí. Não tem nada a ver, mas tá valendo, né? Não, porque às vezes eu podia, sei lá, tá isso vendo? Não tem nada a ver, mas tá valendo. No chat, alguém escreveu no chat, tá ligado? Ah, tá. Certo. Nesse... já não tinha som no resenha. Certo. Nesse caso aí você tem razão. Vamos lá. Agora eu vou colocar, ó, pro senhor ver. Peraí. Porque o senhor não toca bem o suficiente. Vou organizar o banho. O senhor não toca bem o suficiente do Google acertar a música. Vai. Aí, agora vai, hein? Vai, cara aí. Se eu não me engano, é o Choms. Não faz, não, mano. É só colocar? O celular desse cu de burro tocando aí, mano. É a mãe dele, eu acho. É, não, é o. É o pessoal do Urubu do Pix. É o pessoal do Urubu do Pix. Ah, é, agora vai, hein? Olha lá. Pode ir? Ah, você falou pode ir. Ele ah, ele, ir. Ele procurou a música Pode Ir. Vai. É, não vai porque tá doidão. Comprou lá? Não vai, eu sei que música que é Hã? Essa. Que música é essa? Fala aí. Caralho, não tem ovo? Que, mano, fecha as portas então, velho. Já falei isso, mercadinho puta aí. Puta que pariu, vai tomar no cu, mano. Não tem ovo, velho. Mercadinho aí, mano. Mas como não tem, mano? Eu achei que ele tava melhorando, mas pelo visto ele fez o L, velho. Puta que pariu, velho. Sai a turma do L. Nossa, mano. Agora vai, vamos ver se alguém diz. Não, gente, pega a bike lá e vai lá no outro lado, senão não tem nada pra comer, mano. Tem moral de ir no de cima lá. Você aqui, foi ó. No outro, ô cu de burro? Na frente. Tem um aqui, caralho, logo depois. Mas esse fecha cedo. Tá doidão, caralho? Se esse daí fica aberto pros caras ficarem comendo churrasco ali. Tem um mercadinho que abriram aqui do lado aqui, que ele botou umas mesas na frente. Ah, os você cara tá falando atravessa... um pouco depois. É. Antes de chegar no prédio que tá construindo. Isso. Ah, tá. Oxi. Olha lá, ó. Mano, é o Alcione, não deixa o samba morrer, pelo amor de Deus, velho. Ó, a bunda. Não é, não? Quer que eu faça amanhã, quando ela voltar, na louca. Eu achei que era o comecinho e do nada ele ia falar, não deixa essa aí eu toco. O samba morrer. Essa aí eu toco. Não, e aí, agora vai, vamos sério agora, vamos sério. Vamos aí. Por que que a gente tem que falar de falar? Por que que a gente tem que parar de falar palavrão? Porque, mano, eu tô querendo... Eu vou fazer uma guinada aqui no canal, mano. Estive conversando com o Léo. Uma guinada? Conhece o Guinas? Ah, eu conheço o Guinas. O mentiroso, né? O cara que levou 177 tiros. A guinada é, pra quem sabe, o verbo guina. Eu vou dar uma mentida no canal. Aqui tem a manha de conjugar o verbo guina, tá ligado? Não, mano, sabe qual que é a fita, mano? Eu tava bolando essa ideia com o Léo, tá ligado? Aí o Léo deu um salve, ele falou assim, ó, negão. Mano, você tem que diminuir o máximo que você puder, de preferência, não falar, mano. Palavrões? É, trocar. Tipo assim, ó, ao invés de eu mandar um vai tomar no cu, eu mandar um vai tomar no rabo, entendeu? Sim. Vai tomar um caju, ou... Sim. Sei lá, tá ligado? Que nem hoje o... Que nem hoje que eu tava comentando lá dos caras que faz a sobrancelha e passa um shampoozinho, tá ligado? Aí eu podia chamar os caras de... Mas eu passo a sobrancelha. Podia eu chamar... faço a sobrancelha. Então, aí eu, os caras que nem você, eu falo que vocês camuflam a siriguela. Vocês dão o butico. Então o senhor tá falando que o pai do senhor dá o butico? Meu pai não faz a sobrancelha. Ah, não. Você nunca viu minha avó fazer. Seu avô faz a sobrancelha? Faz, opa! Ele ainda deu com a tesourinha. Mano, não tem boi. Ah, mas aí é diferente. Não, com a tesourinha pra deixar na linha. Pra deixar na régua? Na régua. Minha avó corta os fios que tá tipo, tá ligado? Aqueles fios que crescem meio pra lá e pra cá. Cada um pra um lado. Cada um pra um lado. Minha avó corta pra deixar alinhadinha a sobrancelha dele. Aí é foda, mano. E agora? Ele dá o rabo também. Não, o velho lisava o cabelo. Meu pai é exceção da regra.
Ele é um pouco fora da curva. O velho alisava o cabelo nos anos 70. É, meu avô alisava o cabelo, meu avô passa shampoo, meu avô passa creme. Seu avô ia no barbeiro, mano. Meu avô passa creme. Seu avô ia no barbeiro, mano. Meu avô passa creme no corpo inteiro. Esses dias ele tava passando uns negócios, aí eu falei, pô, o que é isso dele? Mano, é um produto aí que eu passo pá por causa da pele e tudo mais. O que é da Virgínia esse produto? Você tá assistindo a Virgínia? Então, porque aí, qual que é a fita, mano? Nós vai tentar dar uma mudada aí, entendeu? Pra ver se não só dá uma subidinha um pouquinho maior aí no Dissense, tá? Porque assim, se a gente não fizer isso, o que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que começar a editar os... Pô, mano, desliga essa desgraça aí, eu tô tacando na parede. Desliga essa merda aí, velho. Aí a gente vai ter, mano, se a gente não fizer isso, o que acontece, mano? A gente vai ser obrigado a editar vídeo. E aí, mano, aí quebra as pernas aqui, mano. Que não, a gente não tem tempo de editar vídeo, não. Pode ver que nossos vídeos tem começo, meio e fim, não tem uma edição no bagulho. Sim. E o Barbosa e o... E o Léo deu uns... Porque o Léo, mano, a gente tava trocando ideia aqui, pra quem não sabe, o Resenha de Segunda. E o Léo, ele manja também da parte comercial, mano. E aí ele tava dando salve. O Léo manja de tudo, velho, do começo ao fim. Entendeu? Aí ele falou assim, pô, você tem que mudar certos hábitos. Porque uma hora dessa aí, abre abre uma oportunidade, abre uma janela de oportunidade aí pra você. Já pensou você queimar a janela de oportunidade? Porque você vai mandar um rapaputa que nos pareus aí, tá ligado? De nada. Aí eu falei, eu não tinha pensado nisso ainda, né, mano? Então, maneiro palavrão, qual que é o próximo? Palavrão mesmo. Ó, maneirar o palavrão. É incrível quando eu falo palavras erradas quando eu tô do lado do senhor, velho. E principalmente quando a câmera tá ligada. Eu fico puto com isso que eu falo, caralho. Pior que é mesmo, porque às vezes a câmera tá desligada. Não, nós tá conversando aqui horas. Não fala uma palavra errada, velho. Mano, a gente liga a câmera, é por meme essa porra, velho. Começa a falar umas palavras erradas. Aí ele deu um salve também em outras coisas. Não vai dizer que a gente vai ter que falar ilis, drilis, adrilis. Não. Safades. A gente não vai chegar a tanto. A gente vai ter que falar que a gente é bi. A gente quer dinheiro, mas... A gente vai ter que falar que a gente é bi. Até aí tá tranquilo. Porque a gente mas eu preciso provar... ser bi? Hã? Não, você só precisa falar que você é. Ah, tá. Esse é o esquema. O esquema Entendi. É você falar que você é. O esquema do dinheiro não é você ser. Não. Não tem a ver com ser. Tá ligado? Tem a ver com mostrar. Tem a ver com dizer. É, dizer. Tem a ver com dizer. Tem a ver com provar. Isso. Entendi. Tá ligado? Você tem que chegar e mandar mano, se alguém perguntar, você fala, não, eu sou bissexual, mano. Aí se alguém falar assim pra você, assim, pô, Kaique, mas você tá pegando uns irmãos aí, passa, e fala, então, é que eu. Mano, é o que eu ainda. Eu não gosto de falar. Eu não encontrei o amor. Manda eu não encontrei o amor. Não, é porque eu não gosto de falar no assunto, sabe? É, porque os cara quer o sigilo. É, entendeu? Os cara é tipo banco. Quer sigilo, os cara quer o sigilo. Sigilo bancário, eles querem. Entendeu? Tem que falar porque, mas mano, vai chegar um patrozinho? Ah, se Deus quiser, né, mano? Mas pra ir atrás, do jeito que o mano me ensinou. Eu achava que a gente tinha que esperar o patrão vir, mas não é. A gente tem que ir atrás. Então, o Léo trabalha pra nós. O Léo falou, mano, você tem que ir atrás do bagulho, você tem que explicar pra marca isso. Mas é o seguinte, os caras vão investigar o seu conteúdo e tal. Então não adianta eu querer mudar faltando uma semana pra eu chamar, pra eu tentar um acordo, tá ligado? Entendi. Eu tenho que ter pelo menos ali, sei lá, 2-3 meses de bagagem, que é pra quando o cara procurar, eu contar com a preguiça dele, né? De não querer voltar 3 meses. Sim. Ele voltar, deixa eu ver os últimos 10 conteúdos dele, pra ver do que ele fala e tal. Sim. E aí eu vou começar a falar da saúde mental do homem também. Não posso mais zoar a galera que faz terapia, que é uma coisa que eu... É uma coisa que eu tenho que mudar em mim mesmo, entendeu? Que eu tenho esse certo preconceito. Aí é isso. Mano, na cara dura, quem conhece o seu canal vai ver você falando assunto e vai falar, esse negão. O que esse negão não faz por dinheiro? Nego mentiroso do caralho. Os caras que já te conhecem, tá ligado? Cara, vai mandar bem essa, vai se fuder. Nego mentiroso do caralho. Aí, ó, o Ryan mandou aqui, ó. Bem sapaz, salve Kaique. Pai, tem o costume de falar senhor e senhora para as pessoas mais velhas. Muitas pessoas falam que é falta de educação. E eu acho que demonstra respeito. Acha que o que eu faço é certo? Eu acho que para essas pessoas, mano, você tem que mandar tomar no... Não, não manda não, que agora para essas pessoas você tem que... Você passou um segundo, velho, falando que ia mudar. O senhor não aguentou 10, tá ligado? 10 segundos. Ô, Ryan, deixa eu explicar uma parada pra você, mano. Não, mas isso daí tem controvérsia. É, tem controvérsias, porque é o seguinte, porque, mano, eu entendo as pessoas, tem gente que principalmente se sente mulher muito mais velho, então se sente meio ofendido. Acho que é o foda, mano. Acho que homem não pega quando fala o senhor. É.
O homem eu acho que pega bem menos. O homem pega bem menos. A não ser que ele seja tipo aquele cara religioso, que ele fala, Senhor tá no céu. É, exato, esse mano. Esse cara já aconteceu comigo. Exatamente. Porque ele não enxerga como você tá no respeito por ele. Ele enxerga tipo não, assim, pô, eu o cara sou, tá... tipo Deus, tá ligado? É, que pra mim, Senhor, é como se você estivesse me olhando como se fosse um Deus. Isso. Já eu já acho que eu sou um Deus negro, então tipo... Pra mim, estaria tranquilo. Mas pra... Eu vejo como respeito e acho muito legal que você faça, mesmo sim, que alguém... Sim. E tipo, mano, o não, eu mas acho... se a pessoa também, se a pessoa falar que não gosta, tipo, falar que não prefere ser chamada, aí ser chamada de qualquer jeito também. É. Né? Isso não implique no senhor ou senhora. É isso aí. Quer ver um exemplo? Vamos supor que você conheceu uma mina chamada Paula. Uma mina não, vai, um pouco mais velha que você, vai. A Paula do administrativo, sei lá. Aí você... Atejando? Não, cara, tô falando sério. Aí você tá lá, todo dia trocando ideia com a Paula, Paula. Um belo dia, você achando que você tem uma certa intimidade com a Paula, você chama ela de Paulinha. E essa Paula não gosta de ser chamada assim. Aí, nessa hora, ela vai falar assim pra você, pô, eu não gosto de ser chamada de Paulinha. Então, por mais que você esteja chamando ela de Paulinha, porque você acha ela legal, acha que ali é um apelido carinhoso, pra ela não bate legal. Então, o que você faz? Você deixa de chamar ela de Paulinha. Continua chamando ela de Paula. A mesma coisa é o bagulho do senhor, mano. Porque assim, eu já vi uns mano que não gosta, velho. Não gosta mesmo. O cara da minha idade, ele falou, irmão, tá tirando, caralho. O senhor tá no céu. Eu acho que o cara que se sente ofendido é o cara que se acha muito novo ou acha você muito velho. Não, eu acho que, ó... Pode eu ser acho isso que também. Homem, eu acho que não chega a ficar ofendido. Homem só fala, pô, não precisa dessa formalidade. É, o senhor mano, tá você no não céu. Chama de senhor não, cara. Tá mas doido. Mulher se ofende. Mulher se ofende. Mulher se ofende mesmo. Mulher se ofende. Porque eu lembro que quando eu trabalhava na loja... Aí um dia eu falei pra uma mulher, velho, ela devia ter uns 45 anos. Uhum. Aí eu falei, a senhora vai querer mais alguma coisa? Ela, senhora? É. Ela, quantos anos você acha que eu tenho? Você entendeu? Aí eu falei, pô, chefe. Eu falei, pô, patrão. Antigamente tinha parada de senhora porque você é casada. Sim. Tá ligado? Você olhava ela casada, a senhora falei, era pô, patroa. Eu falei, patroa, eu mando um senhora pra todas as mulheres por causa que eu aprendi que isso é respeito em casa. Ela, nossa, você se salvou. Você se salvou, eu ia te matar. É, você ia te matar. Você se salvou, Kaique, nos 40 anos. Eu falei, patroa, desculpa. Sua vida agora. É a última vez que eu te chamo de senhora. Agora é só patroa daqui pra frente. Antigamente tinha o seguinte: senhorita, para quem era solteira ou noiva, né? Que a aliança. Prata, nossa, né, mas isso fala? Na época do Chaves, isso daí, você não, tá ligado? Nem né? É tão longe que assim. Que o Chaves não, falava mano. Isso daí já, mano. Nem é tão longe assim, não. E senhora, pra quem é... Não, quando era de um mais velho pra uma mais nova, isso era, tipo, na época do Chaves mesmo. Sim. Mas, assim, da molecada, a minha geração falava. Com a mulher mais velha que eu. Não tô falando mas tem certa... Eu não ia chamar de senhorita a mina da mesma idade mas que eu. Mas tem certas formalidades que eu acho que eu não conseguiria passar pra frente. Tipo, o bença pai. Eu não sei se eu vou conseguir obrigar o meu filho a me falar bença pai. Sabe por que eu acho que você vai conseguir? Não, não porque eu nunca ensinei pra vocês que bença-pai é uma coisa só... Que assim, no, as os antigos, pessoas... bença-pai era pra eu pedir pra Deus te abençoar. Era essa a sim. regra. Era essa a regra. Tipo assim, tanto que você fazia um pedido a mim. Entendeu? O bença-pai era tipo um pedido. Que você falava assim, a benção, meu pai e tal. E aí eu devolvia pra você do tipo assim, senhor, por favor, abençoa meu filho. Ou seja, Deus te abençoe. Era sim. mais ou menos essa regra. Já com a minha mãe, eu aprendi que o bença-mãe tá numa seção de hierarquia. Por isso eu acho que você passaria, porque foi isso que eu passei pra você. Não, mas eu não passei na brisa do... É Deus porque... não, mas tipo assim, entendeu? O bença-pai e o bença-avó são as únicas pessoas que eu peço bença, tipo, diariamente ou quando vê assim. Mas não pede pra dona Edith, não, é? Não, senhor. Sério? Não é a cultura da minha família. Ah, tá. Na minha família ninguém pede bença. Ninguém. Eu acho que é por isso que eu não sei se eu conseguiria. Tá ligado? Eu peço bênção pra minha mãe quando eu vou embora da casa dela. Mas é pra ela me abençoar. Isso, que é o jeito antigo. O jeito antigo. Mas eu não te ensinei pelo jeito antigo. Não, eu não aprendi pelo jeito antigo, mas quando eu peço pra minha mãe, é pelo jeito antigo. Aí você pede pelo jeito antigo. Pelo jeito antigo. Exato. Que aí eu cumprimento ela. Às vezes, minha mãe não mora aqui em São Paulo, mora na praia. Aí quando eu tô indo embora da casa dela, tipo, vai demorar pra eu ver ela, né? Aí eu dou um abração nela, falo, pô, mãe, te amo e tudo mais, bença a mãe. É. Aí, mas é pra mais pra ela me abençoar mesmo. É, aí é diferente. Eu não sei se eu levaria isso pra frente. Eu sempre enxerguei o bença-mãe, ensinado pela minha mãe, como uma questão de hierarquia. Mas não eu como levaria, uma questão de, tipo, Deus te abençoe. Mas eu levaria a educação do tipo, você dormiu na casa de alguém, você, sei lá, acordou e viu sua mãe, se você não for, se eu só não estiver ensinando bença, eu vou ensinar o bom dia. Ah, boa não, noite. É.
A questão da educação, não só pelo bem, você vem pelo bom dia, isso, pela boa noite. Você não acordou, olhou sua mãe e passou direto como se ela fosse um pedaço de madeira, uma estante. Eu sinceramente acho muito difícil que você não ensine o bem. Acho muito difícil pelo jeito que eu te ensinei. Entendeu? Só se, sei lá... Você ficaria triste se eu não ensinasse o benção? Não, porque eu vou ensinar pros meus netos. A minha mãe tem vários afilhados que não pedem benção pro pai e pra mãe, mas pedem pra ela. Pedem pra ela, já vi isso. Porque, é que nem eu te falei, a minha mãe não ensina como uma brisa de, tipo, Deus venha e te abençoe, entendeu? Tipo, sim, que nem você faz com a sua mãe. Sim. Você faz com a sua mãe nesse só sistema. Com ela. Tirando a família mas da... a minha mãe me ensinou que isso é uma coisa de hierarquia. Tirando minha família por parte de pai, que a maioria da família inteira pede bênção. É. Por parte de mãe, a única pessoa que eu peço bênção é minha mãe. Uhum. A única é minha mãe. Eu falo, até quando eu tô na casa dela, eu acordo, bom dia, bênção, mãe, ela Deus te abençoe. E quando eu vou embora também, eu bênção, mãe, Deus te abençoe. Essa é a ideia. É. Ó, o Doug Maciel mandou aqui, ó. Bênção, pai, Deus te abençoe, Doug. E aí ele manda aqui, ó. Kaique, negão... Agora que você está fitness, diminuindo o peso, parou com a Coca-Cola, já viu a edição especial litraço de... Pra tomar no seu rabo, irmão. A essa altura do campeonato. O senhor leu? Não, eu li só litraço. É tipo litrão. Que é um litrão um pouquinho maior. Que é traço. Não, é só litrão. Mas eu já tinha parado com a Coca-Cola... Eu acho que um pouquinho antes de eu fazer a aposta com o Kaique, porque eu só tava tomando de fim de semana. Tá ligado? Eu só tava tomando. Mas também o que acontecia? De fim de semana eu tomava 4 litros. Eu falava, caralho, tipo. É. Eu não tô conseguindo tomar café direito agora, velho. Por quê? Porque você toma depois. Café? Mano, depois que eu tô começando a beber muita água, eu não tô conseguindo beber outros líquidos direito. Tipo assim, eu bebo e fico. Aí tem alguma coisa eu errada. Bebo e fico com uma sede fodida, mano. Assim, não sacia entendi. A sede que eu estou, entendeu? Quando você bebe muita água, dá isso mesmo. Mano, quando eu comi isso alguma mesmo. Coisa, eu era muito acostumado a comer bebendo um suco, bebendo um refri. Eu agora consigo beber, eu só consigo comer bebendo água. Porque parece que quando eu tomo outra coisa, não saciou. Tipo, o líquido desceu, mas parece que falta água. Comigo já é diferente. Tipo assim, antigamente era obrigatório. Prato de comida, copo de suco, né, não, Kaique? Sim. Podia ser suco natural, podia ser refrigerante ou podia ser Tang. Antigamente eu era assim também. É, ou podia ser Tang. Não conseguia comer sem esse Eu sistema. Não conseguia comer com água. Era um bagulho impossível pra mim. Com água até hoje pra mim é impossível. Mano, pra mim água é estranho. Eu como pão com água, velho. É, água... Pão água com água. O que eu consigo... A única coisa que eu posso falar assim, ó, isso daqui eu como com água é bolacha. Sim. Bolacha me dá uma sede que a água acaba. Mas essa brisa de você beber muita água é doideira porque a sede não é uma sede normal. Não. É uma sede tortura. Uma sede mesmo, tipo, caraca. É uma sede que minha dói, boca tá seca, viado. Eu tô passando sede, tá ligado? É uma sede tortura. Nossa, é muito louco isso, mano. É louco esse bagulho. E isso só começou depois que eu comecei a regrar mesmo. Falar, ó, mano, a partir de hoje, no mínimo, pelo menos 3 litros d'água. Você já consegue tomar. 3, 4 você já consegue tomar um copo de água de 500 ml de uma vez só? Oxi, mano, fácil. Que essa tem essa brisa também. Eu tô com uma sede do caralho agora, só por estar falando com o senhor. Quando você não está acostumado a beber água, o que que acontece? Quando você vai tomar água, tipo assim, um copo de água te enche muito. Sim. Só que, conforme vai passando um tempo, um copo de água só não resolve. Sim. E quando você toma água muito gelada, é ruim. Sim. É esse é outro bagulho louco tem também. Tem que ser misturada. Tem que ser misturada. Mesmo que tiver um solzão, solzão estralando... Você tomar água... Trincando eu não consigo. Não consegue mais. Trincando eu não consigo. É, quando você aprende a tomar água é doideira, mano. Trincando é só cerveja, velho. Como é que é? Pão com água é o Edmond Dante. Não sei quem é esse daqui, mano. Tá ligado? O Jean Teles mandou aqui, ó. Salve, negão. Manda salve pro meu time novo de futebol. Spam Caixota. Hoje tá o dia, né? Hoje é o dia dos traquinas. É os Samsungos hoje. Os Deolanos Bezerros. Os Deolanos Bezerras. Mano, falando hoje. Em Toninho Tornado, o Toninho Tornado é um cara da época do senhor. Isso. É um cara, mano. Que eu achava que ele tinha a minha idade pelo corte que o Kaique mandou. Que cara, tá rápido, hein? Tá rápido. Caralho. Trampa com o morto. Você tá rápido, hein, linguição? Ele é foda, mano. Caralho. Sabe por que ele é foda, mano? Porque ele é... Ou, não pode falar ele é foda. Sabe por que ele é fucks? Fucks. Tá ligado? Sabe por que ele é fucks?
Por causa que ele é velha guarda, né, mano? Ele é velha guarda. Ele é o humor velha guarda, velho. Ele é velha guarda e ele sabe chegar daquele jeito que os caras zoavam. Isso, mano. Tipo assim, às vezes nós falamos, caralho, mano, tem os caras na quebrada que eles... Tipo, o único que pega essa senha de zoar era o Thiago Ventura, antes. É, exatamente. Porque o Thiago Ventura morou a vida inteira na quebrada. Morou na Toninho Tornado, mano, é tipo centenário de quebrada. Daqui a pouco ele vai fazer 100 anos de quebrada. Uhum. Então, tipo assim, ele sabe chegar nos caras e abordar numa gíria que é tipo, mano, deixa eu te falar, mano. Sabe quem é do assim? Do jeito que os caras chegam. Sabe quem é assim? Aquele Silver Cop. O Silver Cop? Eu não vou muito com a cara dele, não, mas ele é isso. Tipo assim, ele não é um branquelo que tá fingindo... Sim. Que é quebrada. Ele é. Sim. Ele não conseguiria falar daquele jeito se ele não é um personagem. É isso que eu quero dizer. Sim. Não é um personagem. O Toninho, ó... Pode não ter sido favela, mas pobre ele foi, sim, tá ligado? Vocês entenderam o que é o Toninho? O Toninho é aquele cara da quebrada que já foi malandro. Não tô falando que o Toninho é esse cara. É. Mas o... então eu errei a fala. O personagem do Toninho que ele faz de abordar os caras da quebrada e começar a tirar uma com os caras, falando tipo malandro mesmo, chegando no gueto, é o personagem daquele cara que era malandro de quebrada. Já viu? Todo mundo conhece o malandro de quebrada? Aquele cara foi malandro nas antigas. É o alemão. É o alemão, o cara descascado aqui. E ele é malandro até hoje. É o... Puta, como é o nome dele, mano? Ai, tem uns caras na quebrada que eles têm tipo 60, 55 anos. É, o alemão, eles foram malandro nas antigas. É. E você fala com ele fala tipo malandrão. O você macarrão. Fala, você fala, tiozão, você tem 60 anos, louco. É, você não é malandrão, não, cara. Você não é malandrão, não, cara. Não é malandrão, não. E filho. O Toninho imita, mano, absurdamente ele imita perfeito esse personagem. É. Ele chega nos caras, velho. Parece que eu tô vendo os caras da minha quebrada que tem. Fica 60, 55 anos e ainda é malandro. Os malandro velho. Os malandro velho. O Toninho faz perfeitamente o papel. Só que aí ele faz o papel e ao mesmo tempo ele faz o papel tipo putão, zoando os caras, mano. Aí é muito foda, velho. Porra, é essa aqui, mano? O quê? Calma aí. Deixa eu mudar um bang aqui. Calma aí. Pô, não deixa ativado esse bagulho não, mano. O YouTube é meio chato esse bagulho. Tem que ficar mandando... Como é que fala? Calma aí. Ativado o quê? Tava ativado o bagulho dos anúncios no meio da live, mano. É que o YouTube é sem noção, mano. Pelo menos ele mandasse o bagulho pá no momento ali que tal, mas ele manda, tipo assim, a cada 6 minutos. Aí fica, tipo, um atrás do outro, tá ligado? Ah, tá. Aí, ó. Vamos ver um corte dele aqui no Podpah, mano, que eu gostei pra caramba disso aqui que ele falou, tá ligado? Você foi aonde? Qual mercado? Do nosso prédio antigo. Caralho, isso lá no japonês, mano. É, porque não tinha. Por que que você não só seguiu aqui reto? Não, lá não tinha. No outro mercado que eu fui, tava fechando quando eu cheguei. Ah. O que é de esquina? É. É, o que é em frente ali, a barraca de negócio ali. Vamos ver aqui, Valeu, mussarelo. Valeu, mussarelo. Cadê o meu cartão? Tempo? Desde 87. Como que você chegou nessa? 27 anos tentando. Pô, mano, minha mãe tem uma frase. 27 anos. Minha mãe tem uma frase que é assim, nego quando pinta tem 3 vezes 30. Ou seja, nego quando tem que pintar o cabelo ele já tem 90 anos. Ele acabou de falar que ele faz comédia desde 90... Pensei que o senhor ia falar que ele pintou o cabelo. Não, ele cara. Ele não tem nem cabelo, cara. Assim, desde 87. Significa, mano, ele é mais velho que eu, velho. Em 87 eu tinha 7 anos. Tá ligado? Eu tenho 43 anos. Significa que ele deve ter o quê? Uns 52, 55. Sim. Fácil, porque ele tá, né, nessa idade aí, tá ligado? Mas o Toninho tá inteiro. Não foi fácil, não. E aí, desde 87, tá metendo umas graças, porque minha inspiração foi o Mussuma. Cara, que foda. Trapalhões. Então, você era muito fã? Pra caramba, né? Tanto que eu não passava de ano, né, mano? Chegava na escola causando, era só nota vermelha. Você era assim na escola? Era fazer graça. Fazer graça até tentar chegar na telinha, né, mano? E o bagulho não é fácil, né, mano? É igual o futebol, tudo é. Mano, mas que louco isso, Toninho, porque você normalmente é muito difícil a galera de quebrada assim meio que sonhar com a TV, que a TV é muito longe, né? É. Normalmente. Pô, caraca. Mas como é que você ficava? Mano, tentando. Peraí, Gal. Aparecia um... Antigamente nem tanto. Vou dizer ali que depois de... Caralho, TV 2000. É longe pra caralho. TV não, é longe hoje, pai. Depois de 2000 pra frente ficou bem pior. Bem pior. Mas antes não era... Não assim pra papel principal, óbvio, tá ligado? Mas no caso dele, que era da comédia, não era tão difícil, mano. Ele encara... Nada. Ó, ele encara uns trapalhões, ele encara uma Praça é Nossa, ele encara um...
Porque a gente, mas, é, que você tá, é, não, é que você tá enxergando já ele grandão. Não, tá se você tipo, conta, com, se você com personagem. Se você ouve o que ele vai falar, mano, é difícil pra caralho. Não, neguinho, pai. O que eu quero dizer é o seguinte. Não, não, o que eu quero falar assim, o papel principal sempre vai ser difícil. Não, eu tô falando. Mas o quando você vem da figurante... perifa, quando você vem da perifa, é treta você olhar então, e falar, eu vou ser da TV. É, mas ó, o figurante não é tão difícil, um escravo não é tão, entendeu? Agora, de 2000 pra lá ficou bem mais treta mesmo. Tipo, deu uma esbranquecida maior do que o que já era antes. Aí ficou bem mais treta mesmo. Vamos lá. Festival de humor, alguma coisa, tô dentro. Até tentar aparecer. Aí, papai, nada. Tanto que 27 anos Mussum, tentando mano, e tal. Em 70 de repente, eu e meu filho, a gente tava em Osasco. Cadê o seu filho? Osasco! Tava distribuindo uns doces numa comunidade. Qual comunidade? Você lembra o nome? Não lembro. Você lembra, mano? Não, né? É lá em Osasco, distribuindo uns doces pra cansadão, de repente, buzinaram. Ó, a Rede TV tá gravando ali numa praça. Caralho. E era meu parceiro, o Netão, Neto Tomás. Estavam gravando na praça, falei, mano, agora é minha hora. Meu filho falou, mano, vai que agora, mete as caras. Então tinha a van, câmera lá dentro, falei, vou passar ali no meio e vamos ver o que dá. Meti o Calibra, pai. Que meti você fez? O personagem, o bêbado, Calibra. Entrei no meio assim da cena mesmo, os caras veio tentando pegar o... Opa, e aí, pessoal, meu Deus, como é que tá aí, tudo tranquilo? Aí o diretor falou, pega esse bebinho, pá. Daqui a pouco eu saí andando, a produtora correu atrás de mim, eu tava normal. Eu falei, ué, você é ator, cara? Tô tentando. Caralho. Pega o nome desse cara aí. Caralho. 2013 mano. Eu acertei e entrei na TV. Então, desde 87. 2013 eu acertei. Aí é foda. Então foi uma oportunidade que você teve. A hora que Deus virou e falou, entra ali no meio, crioulo, que agora é a sua vez. Mas antes disso, antes de você entrar, pô, a gente quer saber de tudo isso, mas antes de você entrar, o que você trabalhou enquanto você tava esse seu lado artista? Essa hora bombeiro, é foda. Fui bombeiro civil, trabalhei na SBT, trabalhei na Rede Globo, fui mandado embora dos dois. Tentando uma vaga de humorista. Mesmo sendo bombeiro? Mesmo sendo bombeiro. Como porque eu não podia ver. Não podia ver um humorista. Eu falei, dá uma oportunidade pra mim. E os caras só metendo a cara. Fardado. Como é que você vai mostrar um personagem fardado? Mas você tentava imitar algum personagem, fazer alguma sim, coisa? Sim, eu cheguei nós eram, acho que, 12 bombeiros. Eu era o 08. Aí tinha um bombeiro lá que era parceirão mesmo. Ele falou, que AP 08, eu. Que AP, prossiga. Dá uma olhada no camarim do Altas Horas. Falei, tô indo pra lá. História, Chico Alísio, falei, véio. Entrei. Cê é louco. Aí pra dentro. Já era, tô na escolinha. Bati na porta, o filho dele atendeu, né? O filho dele, larga Dilson, deixa Dilson. Pá. Entrei, falei, posso mostrar um personagem pro Chico? Ele pode. Cara, entrei. Mostrei o carudo. Fardade, bombeiro. Chico, mas você não tá aí, Chico, beleza, pá. Você vai pra que ele oi. Que o Chico falou? Meteu a voz do professor Raimundo. Cê é bom. Pá, eu chorei, cara. Você é muito bom. Segue em frente, você vai tentar desistir. Falei isso até pro meu filho. Você vai tentar desistir, você vai encontrar muita barreira. Encontrei. Tudo que o Chico falou. Barreira. Ele foi um quando você pensar em desistir, é a luz que vai estar lá no fundão. Lá. Falei, ô Chico, obrigado. Saí de lá chorando. QAP 08, QAP. Compareça a DM 01. Puta merda. Opa, pois não. Você veio aqui pra trabalhar de humorista ou bombeiro? Não, fui falar com o Chico. Linha. Cara. Aí foi recolhido, aí foi pra SBT. No mesmo dia? No mesmo dia. E no SBT você fez a mesma bombeiro. Coisa? Aí eu trabalhava na Jequiti Cosmético, lá embaixo, e o SBT é do lado. A intenção de trabalhar de bombeiro já era essa. Também, eu quero cair pro mundo da TV, pai. E aí eu trampava na Jequiti. Ah, tá com incêndio lá. E aí, é. O Calibra, foda-se. Ratinho, fala comigo, Ratinho. É. Eu dentro da Jequiti, a gente socorria o pessoal dos galpão lá, da fábrica de perfume, e levava pra SBT. Falei, minha oportunidade. Pô, ninguém passava mal, velho. Aí, pai, eu andando, aí o galpão inteirinho. Gente, ninguém aqui desmaia. Ninguém tá passando ninguém aqui mal. Lá. A primeira que passou mal lá, já colocamos lá no carro pra levar lá pro SBT. Larguei lá. Isso, só tem ninguém. Falei, se vira aí, que agora é minha vez. Se vira aí. Não chega. O cara só de novo. Segurança só. Bombeiro louco esse daí, não sei o quê. Fui tentando, cair também. Por causa sai disso. Também. Meu Deus, sai. Mas você chegou a se apresentar pra alguém lá? Igual que você fez pro Chico? Sim, eu trampei dentro da Jequiti a Rebeca Bravanel. A trabalhava filha. Lá dentro, viu meus DVD e tal, mostrava. Falou, pode deixar que eu vou mandar lá pra cima, pra praça. Eu falei, fechou. Mandou? Mandou, tudo. Mas é que é muito difícil, né, velho? É difícil. Muito difícil. Aí eu já tinha sido recolhido também, aí recolheu, eu falei, ah, vamos. Mas aí quando saiu do bombeiro, o que você foi fazer? Porque aí você já tava fora da TV. Já tava fora de lá.
Aí trampei de ajudante pedreiro, aí trabalhei, passei pelo monte de coisa, cara. Aí até que a gente foi parar em Osasco pra ajudar essa comunidade. E aí eu acho que Deus falou, pô, esse crioulo, acho que ele já tá na hora de... Mas como eles começaram a chamar você pra trampar? Pra, além de, tipo, começar a fazer as pegadinhas mesmo, começar a participar? Porque até então você tinha... Fiz só... o teste. Fiz o... Não, o diretor só pediu, esse cara é essa bom. Essa parte do teste é fora, né? E te anotou o número. Só anotou o número. Aí eu falei, putz, não vai ligar. E eu sabia o número de cor já da ETV, tanto que eu comecei a ficar enchendo o saco, 33060 mil. Eu falei, ah, tem que tocar. 33060 mil? Meu. Aí tinha a bina da minha mãe lá, aí tocou. Lembra da Bina? No terceiro dia, velho. Fala, Toninho, tô grávida. A Bina é o famoso quem tá me ligando. É. É a Bina. Você sabia, porque quem te liga, você não sabe o número, né, mano? É telefone fixo. Aí a Bina mostrava lá o número que tava te ligando. Exatamente. Mas poucas pessoas tinham poucas a Bina. Poucas pessoas tinham a Bina. Cagastron! Ô, lagartixo! Aí eu peguei, atendi e falou, bora gravar amanhã a primeira? Ah, fiquei felizão. Caramba, sim. Vamos gravar a primeira amanhã? O script tá aí, ó. Pá, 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 caiu. Caiu a gravação. Falei, não. Aí no dia que me chamaram mesmo, eu fui e não tinha grana pra chegar na RTB. Puta merda. Em Osasco. Eu morava no ponto final dos bancários, na Zona Norte. Pô, eu pensei motoristas. Que era Tiradentes, mano. Já consegui. Na Tiradentes tem o bancário também. Bancário, falei, caralho, ele tava lá na Tiradentes. Não paguei o busão. Mas pra voltar. Ah, eu vim a pé, fi. Eu precisava ir pro teste. Era o dia do teste. Aí cheguei no metrô, Benê, o cara que me treinou futebol na Zona Norte. Mano. De azul no metrô. Caraca, que falei, sorte. E aí, Benê, ele falou, cara, e aí, por onde anda, mano? Eu preciso chegar em Osasco, velho. Não tenho... Passa aqui. Tá foda. Nossa. Cheguei em Osasco também, consegui na faixa. Cheguei na porta da RTV de bermuda. Chinelo? E o tênis não entra. Chegou lá, o segurança falou, meu... Como é que você quer entrar na TV de bermuda? A produtora não tinha passado nada. Eu já comecei a procurar se tinha um morador de rua, alguma coisa, pra me trocar bermuda na calça do cara. Eu preciso entrar. Isso mesmo. Mas ninguém. Foda, velho. Aí a produtora veio. Falei, desculpa, não te avisei, mano. Mas já peguei uma calça ali pra você. Eu falei, pô, vai pra mim. Outro. Nossa, eu me... Já tava angustiado. Entrei, hein? Lá dentro, lá, lotado, cara. Falei, vamos que vamos. Teste, eu, né? Tava, mano? No... Teste, cheio no de gente. O diretor já virou e falou, você, você e você e pá. Vamos fazer um teste aí. Vamos lá. E o teste já era na rua? Não, dentro do estúdio. Pra depois te mandar pra rua. Como se que você funciona tinha... um teste? O diretor virou, pegou uma mina, colocou numa mesa de... numa cadeira de praia. Pegou um fortão, como se fosse o marido dela. E eu e a menina ia pedir pra mim passar o protetor nela. Uhum. Aí eu vou atuar agora. Então vai. Rec, gravando. Pá. A menina... Você passar aqui nem mesmo? Falei, claro, eu trabalho com esse produto. Não. Fui lá, comecei a passar nela, o diretor dela. É, na hora você é tudo, né, borboleto? Lógico. Aí, pá, o diretor Pumba falou pro Fortão já colar, falou, mano, você é louco passando o protetor na minha mulher, mano. Na hora eu meti o calibre, falei, seja o que Deus quiser, deu ou não deu? Se bater em bêbado, vai dar ruim pra você, hein, bicho. Diretor, corta, eu falei, me fudi. Inventei. Vai lá pra aquela sala lá. Fui lá passado, entrei na sala. Vixe, o diretor entrou. Faz de novo. E aí, bicho, mano, você é muito bom. Pega esse cara. Entrei, cara. Você conquistou o cara do personagem. No bêbado. E aí, pra voltar, você pediu dinheiro pra alguém? Falou, seu irmão. Carona. O cara virou e falou, você é da Norte, irmão? Falei, sou. E você da Norte? Falei, sou da Cachoeirinha. Bora, pai. Partiu. Fui embora com o cara que fez o teste comigo. Caralho, era pra ser. Era pra ser. Era pra ser. Isso não pode desistir do sonho, velho. Aí era pra ser. E foi aquele dia. Mano. Esse bagulho é foda, sabe por quê? Ele falou assim, mano, não pode desistir do sonho. Não pode, irmão. O que você não pode também é sonhar acordado. Sim. Tá ligado? Que é um bagulho que às vezes o pessoal deixa de falar. Sonhar que nem a gente assim, mano. É que é difícil. Outro dia, não lembro que resenha a gente falou isso. Ou foi num vídeo que a gente. Como é que fala? Fez aqui de react e tal. Que eu falei assim, mano, o problema é que quando a gente é pobre. Quando a gente é pobre, seu plano, mano, ele é pra daqui meia hora. Você planeja pra daqui meia hora, ou pra amanhã, ou pra semana, vai. Raramente você tem um plano pro mês que vem. Por quê? Porque você tá sempre naquele perrenguinho, mano. Perrengado pra não sei o que, mano, tá ligado? Esperando receber pra pagar tal bagulho. Exato, tal mano. Mas você não pode deixar. Você não pode deixar de sonhar, mano. Você não pode deixar de acreditar. Mas o ruim é que você também não pode deixar, tipo assim, você não pode deixar de viver, tá ligado? Que nem ele, mano. Ele continuou o corre dele, mano. Filho pra criar, provavelmente mulher. Ele fala de um filho só, mas de repente ele tinha mais de um. Sim.
Não dava pra ele ficar também, ah, vou ficar agora em todas as... Eu vou ficar só na porta da rede TV e uma hora, minha hora vai chegar. Mano, demorou 27 anos, mano. 27 anos. Sabe quem demorou esse tempo todo? Mais, se eu não me engano, foi 30. Ó, Harrison... Os que eu lembro agora é que eu vi uma mina falando uma vez. Harrison Ford. É, o negão lá, mano, como é o nome dele? Morgan Freeman. Também demorou pra caber fazer sucesso. Não, mas o Morgan, ele veio fazer tanto sucesso depois de velho porque você não acha um filme... Estouradaço. Não, ele do Morgan, estourou, onde ele é novão, assim, a cara nova. Ele estourou, ele já tinha quase 50 anos. É, né? O Morgan, os filmes dele, ele já era velho. Demorou também, teve uns papel que ele perdeu também, tá ligado? Mas, ou, tipo assim, mano, tem que sonhar mesmo, mano. Mas, assim, tem que sonhar, tem que correr atrás. Acordado, mano. É que nem a gente fala que, às vezes, assim, ah, eu queria ser advogado, mas não sei o que e tal. Mano, corre atrás de você ser advogado, mas aí, irmão, você tem que entender que dependendo da sua realidade, você não vai poder só correr atrás de ser advogado. Você vai ter que correr atrás de ser advogado. Sua caminhada vai ser mais pesada, é isso que eu quero dizer. Quando eu saí do meu trampo, velho, quando eu saí da CLT, velho, a CLT é o seguinte, tipo assim, você ganha aquele salário, você reza pra subir de cargo, você reza pra alguém que tá na sua frente fazer uma cagada pra ela ser mandada embora e você entra no lugar dela. Você reza pra que o patrão olhe o seu serviço que você tá se esforçando pra caralho, pra ainda assim você aumentar seu salário em pouco, tá ligado? É. A não ser que você, sei lá, se seja um vendedor e tenha uma comissão boa. A CLT é foda por causa disso. Os comissão ganham mais, velho. Quem tem uma comissão boa ganha mais. Quem não tem comissão é mais foda ainda pra você conseguir, sei lá, tipo, ganhar o dobro do que você ganha. Mano, pra você ganhar o dobro do que você ganha, você tem que ralar muito no seu trampo, muito. Na CLT, você tem que ralar muito. Suponhamos que você ganha 3. Pra você ganhar 6, irmão, você tem que ter, tipo, 10 anos de trampo. É. Mano, e aquela luta ali, cheguei na gerência, sou encarregado. E isso da sua empresa ser grande, hein? Não tô falando padaria, mercadinho. Aí esquece. Tô falando multinacional. Multinacional é uma empresa grande, certo? Quando eu vim trampar pro meu pai, eu vim pra ganhar menos. Mas eu vim porque eu falei, eu tive uma conversa com meu pai antes de sair do meu trampo. Foi. E eu falei, pai, mano, eu não vejo meios de eu ganhar, sei lá, o dobro do que eu ganho. Parecia a conversa que eu tive com meu pai, a única diferença é que o Kaique não fez filho. É. Era só pela ganância do dinheiro. Ele era só pela ganância. Só pela ambição mesmo, né? Foi isso mesmo, né? Eu só fui pela ambição, mano, porque eu sempre gostei de dinheiro. O Kaique tava pela ambição e eu tava pelo preciso sustentar uma criança. Sim. Eu sempre gostei de dinheiro, mano. Eu sempre me esforcei pra ter dinheiro, mano. Nunca fui pra vida errada, sempre acordei cedo e falei, mano, eu quero o meu batalhando. E eu olhava assim, eu falava, pai, mano, eu tô me esforçando muito, pai. Mano, eu chego, eu saio depois do meu horário, eu faço hora extra pra caralho. Mas, tipo assim, na minha época tinha um cara que era na gerência que ele era muito filha da puta, mano. E eu falo isso porque eu sinto vontade até hoje de chamar ele de filha da puta, tá ligado? Mas é mancado. E ele não trabalha mais lá. Não, mas não é mancada não. Se eu trombo ele na rua, eu falo isso daí na cara dele. Ele não trabalha mais lá. Graças a Deus ele não trabalha mais lá. E pessoas que estão lá têm mais chance do que eu tive na época. Aham. E eu falei, pai, não tá dando, esse cara me limita, mano. E só se eu matar ele um dia eu consigo ganhar empresa, mais do que eu ganho. Empresa que, mano, só sobe alguém se alguém morrer. O cara que ainda tá vivo morre de medo de alguém matar ele. Morre de medo de alguém matar ele. Morre de medo de alguém matar ele, velho. Então, eu falei pro meu pai, pai, não dá mais. Aí meu pai falou, meu, eu tô estourando na internet. É. Tô começando a dar uma estourada na internet. Não larguei o ferro velho. Na época não tinha largado o ferro velho ainda. Não tinha largado o ferro velho ainda. Tava com o ferro velho ainda. É. Só que, tipo assim, eu tô a um passo de largar o ferro velho e ficar só na internet. Porque foi a primeira vez que eu planejei pra um ano. Sim. Foi a primeira vez na minha vida que eu vi assim, mano, eu posso planejar pra um ano. Mas aí eu falei, mas como assim, pai, ganhar menos, mano? Na época eu acho que eu ganhava 2.200, 2.300. Isso há 2020. 2020 ou 19, não lembro. Acho que é 19 ou 20. Sei lá, mano. Foi 19 ou 20, foi uns 3 anos e meio atrás. Foi. Aí, era um salário bom pra época, velho. Era um salário bom. Acho que o Bolsonaro... Mas era um salário que você tinha que fazer um trampo da porra. Tinha que fazer um trampo do caralho pra ganhar aqueles 2.300. Irmão, o que rolava hora extra. Hora extra, mano, você já tá trabalhando pra porra. Irmão, era 2.300 que eu ganhava, mas eu saía de casa às 6 horas da manhã, entrava às 8, saía do trampo, às vezes que eu fazia... Eu sempre fiz hora extra, então eu saía às 7, 7 e meia... Se o dia tava pampa, eu saía 6h20, 6 horas, mas o horário era 8 a 6. Uhum. Uma horinha de almoço, e às vezes eu fazia 40 minutos, porque eu tinha que voltar pra atender o balcão, porque às vezes o balcão tava lotado. Assim, nunca reclamei, mano. Fiz amizades boas no meu trampo, ganhei muito conhecimento pra caralho eu ganhei naquele serviço, mano. Pra caralho, até hoje eu agradeço pelo conhecimento, mano.
Quando eu vim trabalhar com meu pai, era outro tipo de proposta, outro tipo de carga horária, mas a proposta era bem menor, velho. Era tipo 700 conto a menos, velho. 700 conto a menos faz uma diferença do caralho no seu bolso pra quem é pobre, quando velho. Você tira dois conto, faz. Quando mesmo. Você tira, mano, você tira você dois tira conto, dois conto, 700 conto é pensão. Parece que você fez um filho, tá ligado? 700 pau a menos é faz uma diferença. É uma pensão. Eu olhei assim, mano. Só que, tipo assim, eu tava com a saúde mental lá embaixo no meu trampo, mano. Aquele gerente desgraçado que não morria. E eu falei, mano... Mano, quer saber, mano? Eu vou chutar essa barraca. Perguntei pro meu pai o que eu ia ter que fazer. Cheguei aqui totalmente diferente do que eu fazia. Totalmente, não manjava porra nenhuma primeiro, de internet. Primeiro que você já não tem o corre. Nossa, mano. Já não tem o corre. Nossa, e aí meu pai falou, mano, você precisa de um canal. E eu falei, pai, mas eu não quero ter um canal, mano. Eu quero fazer, eu quero trampar, tipo, eu sempre gostei de trampar. O canal que eu faço eu é aqui, no, ó. Eu cheguei no cara e falei assim, ó, você tem que aprender a editar. Ah, mas como eu aprendi a editar? Ó, tem internet aí, ó. Entra no YouTube entra aí no descobre. YouTube e descobre. Entra no YouTube aí e descobre. Aí, tá eu, mano, aí eu comecei, pra quem não sabe, eu tentei um canal de futebol. E eu olhava, eu nunca... Eu acho que foi, o Léo na época ainda falou, caralho, foi uma puta ideia sua de... De botar não, o Kaique mano. Pra narrar futebol, porque ele entende e você não entende porra nenhuma. Não. Tá e eu olhava aquilo e eu falava, achei pai, essa porra hoje. Vai dar errado, pai. O Kaique falava que futebol é que nem religião. Ele falava, pai, eu não posso falar de futebol, porque futebol é que nem religião. Não, e eu ainda os cara falava, leva não, pro coração. Eu falava, pai, isso não vai dar audiência, isso tá uma merda. E eu não consigo fazer algo que não vai dar dinheiro. É meu. É. Se eu olho uma ideia, eu acho que essa ideia eu puxei do meu pai. Se eu olho a porra de uma ideia, eu falo, mano, essa ideia não vai dar dinheiro, não vai dar certo. Eu não me entrego. Quando eu comecei a ver o canal Eu Sou Seu Pai dando uma guinada. O canal do seu pai dando uma guinada. E eu falei, pai, mano, dá pra nós mexer num bagulho aqui. Aí inventamos o quadro do resenha. Eu cheguei no meu pai e falei, mano, quadro do resenha, pai. Geral tá falando que os nossos vídeos, nós dois, é da hora, velho. Nós precisa. Aí, quadro vai, quadro vem, coloca o Jamal no resenha. Já dá uma guinada. Aí o salário dá uma aumentada. Eu lembro que eu falei, pai, tô ganhando muito pouco, mano. Tipo assim, foi passando, foi entrando pandemia, os preços subiu tudo, mano. Foi. Então, 1.500 já tava ruim. Irmão, quando entrou a pandemia, 1.500. Não comprava nem... 1.500 não dava pra nada. Dava pra nada. E eu falei, pai, não dá pra nada. Aí aumentou mais 1.000. E aí nós foi aqui, ali, inventou, ganhamos um patrocínio. E eu falei, mano, agora eu não quero mais aparecer, mano. Eu não quero ter meu canal, mano. Eu quero só trabalhar no seu que pai. Que foi onde eu achei vacilo. E meu pai falou, não, é vacilo. Eu falei, não, nós aproveita esse canal lá na frente com outra coisa, mas não quero ter um canal, velho. Eu ainda falei na época assim, eu falei, é vacilo, Kaique, porque você entende de futebol, você vai pra estádio. Mas aí foi o que eu falei. E precisa, e isso é o futebol é um bagulho que dá dinheiro, mano. Eu falei, pai... Futebol dá dinheiro. Eu falei, pai, o senhor não tá entendendo o seguinte, velho. O senhor quer ter um canal pra jovem sem ter um cara jovem controlando o bagulho. Você precisa de alguém jovem, mano. Você precisa de alguém jovem. Você precisa de alguém pra te falar, tipo, o que aconteceu com esse MC, quem é essa tal, esse influenciador, quem é essa explicar. Pessoa. Pra explicar esse meio. Porque, tipo assim, já passou essa época. Aí, mano, nessa daí foi girando e nós caiu onde nós tá hoje, velho. Mais de 100 mil inscritos e é uns bagulho que você olha pra trás, irmão. Esse canal começou do zero comigo, mano. Comigo e com meu pai. Zero, velho. Zero. Montou a própria conta. Eu lembro que o senhor colocou a própria conta do seu pai pra desvincular do Alessandro Santana. Foi tanto que esse daqui foi PJ primeiro que o outro. Foi PJ primeiro que o outro. E o negócio, quando eu olhei, eu falei, mano, não vou desistir dessa porra, velho. E hoje eu comecei do YouTube do zero, fazer capa, thumbnail, título, tag, entender o porquê que um vídeo amarelou e fazer ele ficar verde de novo. Sem pedir análise. Uhum. Nossa, tanta coisa, velho, que eu falei, mano, tudo foi por força de vontade, igual o Toninho falou, mano. Mete as caras, mano. Mete a cara, mano. Mete as caras, velho. O problema é que muita gente, o que muita gente faz? Muita gente põe muita grana e acha que vai voltar em pouco tempo. Sim. A gente é exatamente o contrário. A gente bota pouca grana. A gente bota pouca grana. E só o talento pra voltar o dinheiro. É, mano, véio. E rende o bloco, velho. É o talento pra voltar o dinheiro. Tem que aprender a render o bloco, mano. Entendeu? Sim. Porque tem... E olha que a gente não apela, hein? Se a gente apelasse, vixe, já tinha batido 200 a mil anos. Batendo, véio. Pedindo pra Deus direto, velho. Obrigado. Mano, você pediu muita coisa pra Deus. Tem uma Gustavo tá perguntando assim, tá, mas por que que o Jamal tá aí? O Jamal é o enfeite. A gente tá tentando achar alguma coisa ainda, né? Já tá tentando achar ainda. Não, mas... Jamal agora vai fazer ETEC, né, Jamal? Uhum. Prova do que você vai fazer aí? Qual curso? Eu não sei ainda, não... Aí. O que você quer da vida, mano? Meu pai sempre falava, mano. Sabe o que vai acontecer? Vai acontecer com o Jamal que aconteceu comigo. Ele vai entrar na ETEC, ele vai fazer uns cursos, certo? E aí ele vai ficar bom nesses cursos, que nem eu fiz um monte de curso na minha vida. E aí ele vai acabar aqui na internet com a gente. É.
Ele vai acabar... Eu acho que o final do Jamal vai ser fazendo live na Twitch, velho. É, ele vai acabar aqui na internet com a gente. Ou ele vai dirigir alguma coisa, ou ele vai ficar responsável por alguma coisa. Eu tenho uma ideia na cabeça, assim, ó, que eu fico. Tu sabe quando o senhor fala, mano, surge a ideia. Aí você fica semeando ela, esperando o tempo passar pra ver os prós e contras. Uhum. Esses dias eu tava na live, tava eu, o Júnior e a Letícia. A Letícia é uma parceira nossa de Valorant. Nós tava jogando, e o Júnior sempre fica batendo nessa tecla. Viado, você precisa de um canal de Valorant, mano. Tipo, só uma streamada aqui, nossa, de 2-3 horas. Eu falo, caralho, viado, mas os caras que tá na Twitch, mano, é tipo 7-8 horas de live. Ele, mano, nem que você faça um canal de cortes, ou sei lá, só tire os melhores momentos quando você tiver tempo. Porque nós entramos numa resenha tão grande que às vezes eu choro de dar risada e eu falo, puta, pior que filha da puta tá certo. Se isso daqui tivesse fumando. Mas o ruim é que você tem que ter um PC mas melhor que esse, mano. Mas o ruim é que você tem que ter um PC foda. É, aí você vê os prós e contras. Não. Assim. Se você abrir um OBS, já fica tudo estranho. Não mano. Vai. Outro dia eu gravei um jogo meu no computador do senhor lá de casa. Imagina nesse. Já fica estranhão. Sei lá, eu tem olhei tem assim. Tem um PC melhor, mano. Tem que ter um PC assim, melhor. Eu falei, não, vou pensar nessa daí. Mas é um bagulho que eu falo, mano, perca esse tempo aqui, eu podia estar ganhando dinheiro também em cima desse tempo. Pois é. E é foda, velho, porque às vezes... Pô, me explica uma coisa aí, mano. Por que que tá aquela mina na capa? Eu nem tinha visto a capa. É mesmo, mano. Mano, às vezes eu coloco... Ó, pra quem... Porque tem gente que vem no comentário do Rezinho e fala, o assunto de tal tá tal ponto. Eu dou um like porque eu falo, mano... É da hora. Eu acho da hora quando esse cara faz isso. Porque pra quem não manja de resenha ou chegou no canal agora, a gente coloca um assunto... Peraí, você tá falando do cara que deixa ali a lista do cara que chega aqui e fala assim, ó, minuto a tal minuto, negão tá não, falando mas disso, no caso não tá falando da Carol. Porque o cara quando chega e fala assim, ah, o vídeo começa em tal horário, eu já dou um bloco. Ah, você bloqueia o cara? Bloqueio, pau no cu dele. Tá ligado? Pai. Porque eu acho esse cara um puta pau no cu. Agora, quando o cara chega e dá um salve, ó pessoal, desse ponto até esse ponto, o negão tá falando disso, desse ponto até esse ponto, ah, disso, não, desse não, ponto, calma desse aí, ponto. Calma aí, esse calma cara, aí. Às vezes eu... Tá tocando, quando você tá tocando, e aí? Vai bloquear o cara, mano? Aí, tá perdendo a linha, o mano? O vídeo começa qual em é tal a fita, horário. Ô, Larício Manoelo. Caraca, mano. Anito. Ludmilo. Caralho, Ludmilo. CNPJ tá foda. Não, não bloqueio ninguém, não, velho. Só se o cara falar de política, eu bloqueio, velho. Mas aí... Quem é essa mina? Caroline Porti... Não, lê de novo o nome dela, que o nome dela é difícil, velho. Caroline. Só pra não ler errada. É Caroline... Não, tá ali na capa do vídeo. Catarina Paulino. Catarina Paulino. Não tem nada de difícil Catarina aqui. Paulino. Ah, eu sei quem é essa mina aqui. É a mina gente fina. Isso. A Catarina Paulino, ela é uma brasileira que mora em Portugal. Certo. E fez carreira no Instagram fazendo uns videozinhos de como é a vida dela em Portugal, tá ligado? De vez em quando fazia uma dancinha, de vez em quando não. Ela é gente fina. É aquela mina que eu olho e falo assim, mas essa mina não é bonita, ela é muito legal. Sim. É, ela é uma mina mas muito aí, legal. Mas aí, ó, abre, deixa o vídeo do Isaac no gatilho aí, mano. Caramba, ela tem 2 milhões. O do Isaac? Por que o do Isaac? Porque o Isaac passa, roda, o Isaac roda uma parte boa aqui. No começo? É. Mas calma aí, antes de rodar o do Isaac, só deixa eu dar uma... Certo, só pra dar uma explicada. Só pra dar uma explicada quem é ela. Ela fez sucesso, eu segui ela antes dela estourar, tá? Segui ela mal cota, essa Catarina, eu segui ela mal cota. E, mano, é uma menina que ela é bonita por natureza. Certo. Sabe aquelas mulheres que... Ela acorda, ela é bonita? Normal. Ela é bonita normal. Bonita normal. Ela é bonita, só que tipo assim... Ela, a Catarina, faz sucesso, só que tem uma legião de tarados que seguem a Catarina, tá ligado? Então, mas não é porque ela é gente fina, mano. Não, eu sigo pô, a Catarina. Moral, eu sigo a Catarina é porque hora, é gente véio. Fina. Então. Só que tem cara que segue a Catarina porque tá louco pra ver ela de roupa curta e pelada. Tem cara que é assim. Ô, tanto mano. É que ela virou a número 1 do OnlyFans, parece. Tá zoando. Sem tirar a roupa. Sério? Mas, rapaz, se ela tirar a roupa e os caras explicar pra ela então, um cheque... Já parou pra pensar que... E às vezes eu acho que ela vai se balançar. A Catarina tem cara de que as coisas tá meio mole ali, velho. Será que isso vai... Tipo assim, então os bagulho tá meio... Não. O bagulho da Catarina... tem cara de que... A Catarina é sexy por natureza. Então, é isso que eu quero dizer. Tipo ela assim. É sexy por natureza, só que, mano, quem quer ver a porra da mina pelada, segue a mina porque... Aí é porque você é meio... É tarada, e ela tem um grande público de tarada. E o Zed Pio fica puto com ela. Porque ela tira o dinheiro dos caras... Que o Zed Pio chama os caras que seguem ela de gado. Ela tira o dinheiro dos caras sem tirar a roupa. E o Zed Pio tá tipo puto, tipo, como? Como essa mina tira o dinheiro dos caras é um sem 7 tirar... Um, é, então, tipo... é um 7-1, então. Que eles não podem xingar ela. É. Eles não podem xingar ela de Kini-chan,
Eles não podem xingar ela de. Entendi. Então de a Catarina. Mina. A Catarina foi pro Only, só que sem. É uma. É uma. Peraí, ela promete tirar a roupa? Não, ela então, explica pronto. Que não vai tirar. Então pronto. E ela tá no OnlyFans conservadora. Ela é a conservadora. Ela tá no OnlyFans conservadora. Ela é a conservadora do OnlyFans. Ela tá no OnlyFans da Brasil Paralelo. Da Brasil Paralelo, tá ligado? E o Zé de Pio fica puto, porque o Zé de Pio fala, ah, mano, como é que esses caras é tudo mangina? Olha os gadinhos comentando, mano. Tá ligado? O Zé de Pio não consegue converter o cara. Só que, mano, eu vejo a Catarina... Acho que eles ficam putos porque às vezes o cara não ajuda o canal que eles assistem. Isso, fala, mas mano. Ajuda a Catarina a ficar número um do bagulho. Eu vejo a Catarina... Eu vejo a Catarina como tipo assim, o ápice da inteligência, irmão. Irmão, você ser a número um sem tirar a roupa... Então, mano. Parça, você Ô, Jamal, tem... pega água lá. Parça, você tem que ser muito inteligente. E é isso que eu acho que a Catarina. Vamos dar uma olhada aqui na Catarina. Vamos ver no vídeo do Isaac. Mamãe, a Catarina, ó, vou te falar. O Isaac tá puto. Poucas pessoas, poucas garotas, tipo assim, se eu fosse famoso mesmo, faria eu dar um, tipo, uma chamada assim no direct. Tipo, nossa, e aí, curte o seu conteúdo e puxar um assunto. Aí. Poucas garotas. Como diria o Mas Catarina... Gado demais. Se eu tivesse o peso... Não, agora o Isaac vai me chamar de gado. Gado demais. Se eu tivesse assim, o peso paralelo assim ó de fama igual a da Catarina, ou financeiramente igual a da Catarina, ela seria uma ali que eu... Ó, o que eu vejo nessa mina... Daria uma investida forte, porque a Catarina me balança. O que eu vejo... Eu quase assinei o Only. O que eu vejo nessa mina é o seguinte... Eu sou mais um gado. Ela é uma mina gente fina. Pra mim é isso pra que ela caralho. Passa. Ela não passa, ela não passa ela pra mim. É uma mina gata. Ela passa pra mim que ela é uma mina bonita, mas de sexo eu não vejo nada nela. Eu vejo ela muito legal. Eu vejo. Eu vejo, falo assim, cara, essa mina tem cara de ser mó gente fina, essa mina. Eu vejo. Tá ligado? Porque ela é natural, mano. Ela isso. É natural, irmão. Isso. Porque, tipo assim, tem mina que é gostosa. Não, tem na mina que é gente fina, mas ela tá quase fazendo assim na isso, sua cara. Isso, é, mano. Ela tá quase. Caralho, só falta ficar pelada, mano. Ela tá quase fazendo assim na sua cara. Ah, já entendi, beleza. Que tá bom, filha. Um já entendemos seu peitão. Mas a Catarina não, a Catarina troca Catarina uma ideia. É e eu gosto muito de mina que é bonita natural. Vamos tá ligado? Acaba de acordar, a mina é bonita. Vamos ver o que o Isaac vai falar, ó. Você conhece essa menina? Nós vamos falar... Nossa, sobre... vai anunciar também. Bananas, da 3,50 dúzia. Parece o carro do ovo, mano. Parece o cara do carro da pamonha, Kiki mano. Da Chiquinha, bola do Kiki da Chiquinha. Trocamos por Telecena. Trocamos por Pamonhas. Panela Velha. Pô, Isaac, sem maldade. Você começou trocamos estranho esse vídeo. Trocamos por Telecena. Começou trocamos estranho. Por Tonela Velha. Aqui, ó, vai. Cadê o copo? Torneira. Você conhece essa menina? Você... Nós vamos falar sobre Catarina Paulino. Ela, em 48 horas, se tornou a top 1 do Only no Brasil. Ele e faturou tá... pega a porra do copo, caralho. A estratégia tomar dela seu foi basicamente rabo, produzir conteúdo. Antigamente tomava um repinho no gargalo e falava, toma aí. Pelo amor de Deus, porco, você não caralho. Tem um Only, por favor? Eu quero ver suas tetas. Foi basicamente isso que aconteceu. Ela fazia assim, vídeos não, os cara implora pela sempre família. Ela rebolando, sabe, coisas de duplo sentido. Ela mostrava muito assim o seu busto nos vídeos. E com isso. Justiça seja feita. Catarina fez sucesso por ficar assim, ó. Tipo assim, narra o que eu tô fazendo aqui, vai. Vai. Vai, vou beber água. Um, dois, três e. Então, gente, hoje é mais um dia aqui na vida de Portugal. Hoje eu estou mostrando pra vocês como é morar em Portugal. O meu copinho de água sempre me acompanhando, porque eu sinto das muita sede. Ter mais. Hoje eu vou para... Ai, esse barulhinho é o barulhinho que você imaginou, desceu tudo. A Catarina fez sucesso assim. Oi, gente, hoje eu estou... Mais um dia aqui morando na barraca. Mais um dia morando num Tesla. É. Esse Tesla era... Deus está comigo. Não, bota o que o Isaac falou, que ela mostra o busto. O Isaac não gostou. Isaac também é foda. Isaac, mano. Ele tá tentando abaixar. Ele tá tentando rebaixar. Eu sinto lá, ó. Que ele tá tentando rebaixar a Catarina. Foi basicamente produzir conteúdo a ponto do próprio público implorar, pelo amor de Deus, você não tem um Only, por favor, eu quero ver suas tetas. Foi basicamente isso que aconteceu. Ela fazia assim, vídeos sensualizando, mostrando sempre ela rebolando, sabe, não, coisas de duplo sentido. Não. Ela mostrava muito assim o seu busto nos vídeos e com isso angariou uma legião. Ah, só pra quem não sabe o que é um busto. Tá ligado? São dois pares. Isso, não. Isso aqui é o peito. Pá. O busto seria ela fazer isso, ó. Isso aqui é o busto. É tipo ela tá ali agora, ó. Aí como ela fez, tipo assim, ó.
Deixou o Isaac maluco. Deixou o Isaac doido. De gados. E os gados que eles querem. Não, mas os caras é gado, imaginar, mesmo. Isaac tem razão. A gente tá zoando, mas o Isaac tem razão. Vamos falar então a respeito dessa menina aí. Temos alguns vídeos aqui pra analisar. Bom, foi lançada uma polêmica a respeito do seguinte: se ela fazia ou não conteúdo se sensualizando pra que ela pudesse ganhar, enfim, audiência. Veja foda, né, mano? Eu aposto que foi umas mulheres que foi. Não consegue ser assim no dia a dia. Foi mulher. Nem a top 1 criadora do Only em menos de 40. Isaac, arruma a porra do som, cara. É do nada o bagulho alto pra porra, mano. Porra, Isaac, aí os caras que tá de fone já fica tudo surdo. 8 horas. Olá. Meu nome é Catarina e eu abri um OF há uns dias atrás. E sabe a melhor parte de tudo isso? É que agora eu posso fazer o que eu quiser. E quando alguém falar, pô, por que tu não abre um OF, cara? Vai fazer isso em outro lugar. Não, e ela nem tem uma rabona, né? É tipo uma raba... Então, é tipo por isso uma raba comum, né? Mas... Por isso que ela é tão boa. Mas sabe qual que é a brisa? É que ela não tá com a raba de frente pro cara na câmera. Ela tá de lado, o que deixa o cara meio assim, tipo... Deixa eu ver, mano. O cara fica assim com o celular, ó. Caraca, Catarina, eu nem consigo ver direito. O tarado fica, fala a verdade. O tarado pica. Eu já tenho. Agora eu posso fazer isso e ninguém mais vai reclamar. Como meu sonho sempre foi viajar pelo mundo durante 4 meses, lado, a convite do próprio F, eu vou estar viajando por 4 meses. E esse é o mano da madeira. É. Esse é o mano madeira. Esse é o irmão dela. É o irmão dela? É o irmão dela. Ah, não sei, porque hoje tem uma doçura aqui, então a gente tipo, fica meio... Aquilo que eu não posso mostrar por aqui. Graças a Deus, eu não vou ter que ver a teta da minha irmã na internet. Ah! Porque tem sempre um amigo, filha da puta, que ia falar assim. Ô, caralho! Ô, Marquinho! Marquinho! Você viu a teta da fulana de tal? Aí o Marquinho, quando abrisse, ele ia estar assim: é a sua irmã, otário! Tenho certeza! Ô, Marquinho! Caralho, Marquinhos. É, Marquinhos, se liga na teta dessa mina. Aí manda na teta de uma visualização mina. Só. É. O cara abrir, quando o cara abre a irmã dele. Quando o cara abre a sua irmã, seu tarado. Os mano que ia fazer mesmo, mano. Espera passar o novo FAP. Bom, minha viagem pelo mundo vai começar por Portugal. Na real, eu já moro aqui, né? Então não vai ser muito bem uma viagem. Não me ignorar esse fato. E os próximos países vão ser vocês que vão decidir. Na Europa, né? Porque eu moro em Portugal, sairia mais em conta, assim, né? Pro meu bolso e... Tá então é isso, eu queria vir de coração aberto mesmo aqui. Ah, tá. Muito obrigada a cada um de vocês. Mano, que me colocaram. Os moleque falou aqui no chat que ela é a primeira NPC, isso faz muito sentido. Isso faz muito sentido, faz muito sentido. Tá ligado? O top 1. Que agora o desafio é se manter lá. Eu me tornei a top. Pois é. Ah, tá. Esse é o desafio. Mas então vamos ver aqui. Vamos lá. O vídeo do camarada sobre a Catarina Paulino. Ei, você, tira a mão desse pinto agora. Ah, para, mano. Ah, não, aí é foda, velho. Aí é foda, mano. O Isaac quer ter credibilidade. Ô, Isaac, caralho. O Isaac tá há 50 anos nessa merda, tá ligado? Dando a cara, fazendo o headcast. Ele já tem uma bala na agulha, mano. Pra ele mesmo. Porra, ele já tem uma bala na agulha pra ele mesmo chegar e passar a mensagem. Não, o mano que junta um monte de imagem... O Digo 2.0. O Digo 2.0. Ó, nós já... Ó, Isaac, caralho. Isaac, você tá me tirando, mano. Você tá me tirando, caralho. Você já tem uma credibilidade no bagulho. Você já pode chegar e você mesmo, tá ligado? Até ele riu. Que ele falou, caralho, mano, é o que eu tô fazendo. Dinheiro é foda. Porra, mano. O Isaac, né? Dinheiro é foda, mano. Faz a gente fazer umas paradas. Porra, cara, tu tem o headcast, ninguém vai duvidar, não, né? Ninguém vai duvidar. A gente entende o que você falar, a gente tá do seu lado. É, cara, nós estamos do seu lado, pô. Sim, a Catarina Paulino abriu um OnlyFans, mas calma, pode guardar o cartão de crédito da sua avó e tira a mão daí, seja lá o lugar onde você tem colocado. Eu não recomendo você assinar o OnlyFans dela antes de ver esse vídeo até o final. Cai de boca no meu pau. Tô brincando, me desculpa. Ah, essa foi engraçada. O Isaac não teria conseguido fazer essa piada. Essa foi engraçada.
Essa... Onde o Isaac achou esse cara? O Isaac não teria conseguido fazer essa piada. Então nessa aqui tá tudo bem usar o conteúdo isso, do mano. Tem uma coisa muito errada acontecendo por trás de tudo isso. E até o momento que eu tô gravando esse vídeo, eu não vi ninguém falando sobre. Por isso, hoje eu estou aqui você para colocar a boca no microfone. Também, né? A gente entendeu que você tá aí, mano. 3 horas fala pra logo, falar o bagulho, caralho, mano. Tá ligado? Colocar a boca no microfone todos juntos. Não seja tímido. Oh, meu Deus do céu. Pode ser que enquanto eu tô editando esse vídeo, alguém fale sobre isso, porque eu demoro muito pra editar um vídeo, porque mas, eu sou claro, um complexo, tem 50 milhões de imagens, velho. Um vagabundo é quem não tem o que fazer. Eu tenho. Eu só não faço. Agora, bora pro tema principal desse vídeo. Mas antes, deixa eu me apresentar. Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Isaac! Muito prazer, meu nome mas, é Isaac. Isaac, você podia ter assistido antes e ter pulado, né, mano? Isaac podia, mano. E 7 podia. Problemas psicológicos diferentes. E hoje, nós vamos falar sobre o OnlyFans da Catarina Patolino. A Catarina, ela é uma TikTok que ficou muito famosa durante a pandemia. Porque ela fazia uns vídeos mostrando como era a vida dela em Portugal. Eu tava até pensando em fazer uns vídeos assim, mostrando como é a minha vida morando dentro de um buraco no meio do mato. Eu conheci o conteúdo da Catarina lá pro final da pandemia. E eu não vou mentir, eu realmente achava os vídeos dela muito engraçados. Eu dava altas gargalhadas. E desde aquela época... Esse foi o primeiro que assinou. Ele tá falando mal, mas ele foi o primeiro. Quando ela ameaçou... Quando ela falou, já! Ele, não, ele começou a cadastrar o cartão. Ele devia estar aqui, ó. F5, F5. Atualizar. Quando ela apareceu... Com o Pix já aberto. Com o Pix já aberto. Porque aí, quando tava num celular, o outro carregando. O banco já aberto aqui, ó. O banco já aberto, tá ligado? Boa parte das pessoas que acompanhavam ela, acompanhavam pelo simples fato dela ser bonita. Se eu dependesse disso pra ter inscritos, eu provavelmente teria um total de 0 inscritos. Quer dizer... Aí bateu inveja porque ele não é uma patolina. É que eu tinha esquecido que existe gente cega no mundo. Mas como eu tava dizendo, desde aquela época já tinha um monte de gado que seguia ela. Ela segue ela há mil anos, porque ela parece bem mais nova ainda. Era a vida dela em Portugal, bem diferente do que é hoje em dia. Ela ainda faz o mesmo conteúdo de antes, só que agora o foco é bem mais nela. Tipo assim, ela se sexualiza bem mais pra chamar a atenção de um monte de bovino. Geralmente Calma aí. Meu Deus do céu, mano. Caralho, irmão. Caralho, a menina aparece de biquíni uma vez na vida. Vou fazer uma pergunta. Mano, pra mim sexualizar, você tem que estar com aquele fio dental socado no cu. Exato. Com aquele biquíni. Já viu o biquíni do umas mina que é tipo assim, ó? Eu quero fazer uma pergunta. Já viu? É só um traço. É só um traço. Isso é sexualizar. Irmão, a mina aparece de shorts. E bustos. Ou as minas que aparecem de shorts. É muito shorts curto e bota alguma coisa xereca pra aparecer que tem 3 chan ali. A não ser que seja isso. De acordo com a Cleide, eu estava sexualizando aqui. Me digam vocês. Deixa eu chamar um papo de puto do cara. É xoxota. Olha um papo de xoxota do caralho, a Cleide olhou e falou: você reparou que você parece que você tá pelado? Falei, mas eu tô de shorts. É que eu seguro o violão do jeito certo, do jeito clássico, tá ligado? Olha lá, e fazendo um mau som. Alguém comentou isso? Não, só ela viu essa maldade, tá ligado? Só ela que tem a cabeça maldosa. É igual esse maninho aí, mano. Ele tá olhando a Catarina e falando: busto! Não é nem teta, ele não pode nem falar que tem uma teta. Busto! Eu quero busto! Eu tenho medo desses caras que comentam que ela tá sexualizando. Eu falo: meu irmão, quando você for pra uma academia, você vai ficar como? Já era, esse cara vai a primeira que passar de leg, ele vai falar: Cria da Luísa Sonza. Calça apertada. Isso daí, ó. Vamos pular, que eu quero ver a opinião do Isaac sobre isso aqui, velho. Eu não acredito que o Isaac vai ficar só no rolê aqui. Ele só vai ficar assistindo, que eu vou ficar muito decepcionado com ele, mano. O Isaac já tem uma credibilidade, cara. E se ele passasse assim, o resto do vídeo falando, nós já parando. Os cara acham que, mano, pra uma mulher andar vamos ver, na vamos ver rua, se aqui ele já vai falar, tá ligado? Deixa eu ver. Viagem. Mas também não é só putaria. É tudo. É o Eldigo, né, mano? É o Eldigo todinho, ó. Foi mal, rapaziada. Eu acabei coringando aqui. Isso me lembra aqueles moleque do Valorant. O gordinho. Tava ouvindo o senhor gritando com o gordinho. Já era o patrão, né, Kaique? A gente tá no bem, mano.
Caralho, a gente tava indo bem, o pior de tudo é isso, mano. Eu tava enxergando algum tipo não, de patrocínio, velho. Não, o pior, mano, velho. Eu tava puto com o gordinho e puto. Caramba. Renan, matei outro, matei. Renan, matei, matei. Não, naquele... Pô, maluco burro. Pobre do caralho. Mano, não sei o que... Juro, mano. E eu aqui, mano, eu tava ficando puto com o Jamal, velho. Porque eu tava jogando na hora e ele não parava, ele não para. E a porra daquela faca rodando toda hora. Renan, faz isso que vai dar certo. É, Renan, isso, Renan, vou fazer uma, vou dar uma cowboy aqui agora, Renan. É. Você vai fazer, você vai pular e eu vou passar por baixo e nós vamos matar três. Aí eu já começo o áudio e já falo, pá, tomou um HS. Pô, não acredito. O cara me deu um HS. Pô, o cara me deu um HS de scout. Quem compra scout nesse scout? Aí eu gritei daqui, mano. Meu filho da puta, cala a boca, eu não aguento mais ouvir sua voz, velho. Não, ó, tem como explicar o bagulho do pobre. Eu pedi pro cara pegar o Pereta pra mim, ele tocou meu Pereta pra uma skin padrão. Foi aí. Uma skin aleatória. Pô, maluco deu, nada a ver, mano, não sei o quê. Aí ele mata um cara, ele... Aí, Renan, matei um cara, hein, Renan? Matei, Renan. Acabei de matar, hein, sou muito bom, matei mais um, Renan. E não sei o quê, cara, o Renan tá no seu time, ele sabe que você matou. Ele não é cego, ele tá ali, ó. Tem tá notificação. Escrito. Tem notificação, tá ligado? Que você matou o cara. Aí eu dei um grito daqui, mano. Aí eu falei assim, Jamal, cala essa boca, caralho. Só passa cal nessa merda. Porque ele não... Mano, o engraçado é que ele fala pra porra e não passa cal. E eu fico tipo assim, mano, eu não ouço uma cal do Jamal. A cal dele é, matei fulano. Tá ligado? Eu falo, cara, tá escrito que você matou o cara. De tabela eu tô jogando. Aí vem o carinha. Aí, mano, sobrou eu. Na hora do clutch. Eu sabia mais ou menos onde o cara tava. Aí o gordinho começou. Pô, mano, ele tá atrás de você. E não sei o quê. Aí o outro falou assim. É, como é que o outro falou? Tanto que nessa hora então eu não sabia que ele era gordo. Aí daqui a pouco quando eu olho, o cara... Olho pra trás assim, o cara, pum, me mata de costa. Falei, puta que pariu, moleque do caralho. Cala essa boca, já basta o outro arrombado aqui do meu lado falando um monte. Aí o carinha que tava no jogo falou assim, porra, gordinho, você também é foda. Ele, o gordinho é o caralho, mano. O gordinho é aquele arrombado do meu pai que foi embora. Pra quê, mano? Numa outra mão ele me deixou puto, velho. Eu falei, por isso teu pai foi embora, caralho. Nem teu pai te aguentou. Ruim do caralho. Ai, mano. E o Jamal na minha orelha. Não, porque tá tirando, mano. Não, vou matar todo mundo e não sei o quê. Eu tô vendo lá de longe assim o nome Insider saindo da minha cara, tá ligado? Saindo da minha visão. Patrocínios indo embora. Sabe, mano? Caralho, os caras. Mano, eu tava irritado com. Mano, o Jamal não para, velho. Ele não para. Não, o Jamal ele parece ele que ele joga, cheirou com ele caído. É, ele tá joga assim, ele não para de falar. Ele não, ele fala, uns negócios sem nexo. É. Ele, não sei o que, Stalock. É. Agora eu vou te. Olha essa play. Olha essa play, Renan. Caralho, play, mano, Renan. Que cara filho. HS, abre como? Comigo! Abre comigo, Renan! Mano, ele matou na smoke, ele é muito mentiroso. Ele é muito mentiroso. Ele tá cheatado. Ele... Aí às vezes até ele. Ele dá umas balançadas assim. Ele dá umas balançadas assim que eu falo, esse moleque tá meio estranho. Ele tá cheatado. Não, tem uma hora que ele fala assim, ó. Não, pai, agora eu vou ser denunciado porque os caras vão falar que eu tô cheatado, que eu vou jogar muito. Mano, abre um round, ele toma um HS e morre. E ele, se ele tomasse o HS e calasse a boca, mas não. Ele toma o HS e ele... E é meia hora, velho. É meia hora dele falando com o Renan. Não, Renan, você viu? Não, e aí ele troca o assunto, que ele morreu, ele tipo assim, foda-se se o Renan tá vivo e tem que prestar atenção. Não, Renan, porque tem um negócio da escola, e tem aquela mina lá, e não sei o que. Eu falo assim, caralho, o Renan tem que prestar atenção na porra do jogo. A gente tava fechado no grupo de cinco, a gente começou a cantar, e quando o Renan tava no clube... Eu falei, caralho, mano, o Renan não morreu, o Renan tem que prestar atenção no jogo. Não, teve uma vez que o Renan ficou muito bravo. Tava... O cara uma vez matou ele costa, aí ele, ah, mano, Jet Lucker, cara! Caramba, ele é muito Lucker, mano. É, muito Lucker. E eu? Ele é muito Lucker. E olhando assim, eu falei, mano, qual que é seu problema, não acredito, mano? Que ele puxou Odin, parece meu pai. Puxou Odin. Não, teve uma vez que o Renan já saiu em cal, ele, tipo assim, tava eu, o Eduardo e o Renan. Aí juntou os três. E o Renan tava no meio do clutch, né? Aí eu falei, Eduardo, vamos começar a cantar? Mano, rabo, eu puxo a música, mano. Aqui, você continua? Aí a gente começou a cantar, no ouvido do Renan. Aí o Renan falou assim, mano, não dá, velho. E ele deu alt-tab, ele deu alt-tab pro Discord pra mutar a gente e morreu.
Ele passou o jogo inteiro fora da cal. Não, mas nós fugiu totalmente do assunto. É mesmo, da volta pra Catarina. Da Catarina. Não, resumindo. Não, eu quero saber a opinião do Isaac. Vamos ver a opinião do Isaac. Se o Isaac tiver contra a Catarina, me desculpe, Isaac. É, aí é foda, Isaac. Aí nós está do seu lado, mas também ajuda. Vamos ver, ó. Nada, foi até o Bruno que mandou lá no nosso grupo esse vídeo. Tem mas um é o grupo? Seguinte. Tem tá? Um grupo. Vou mandar a real pra vocês. Sempre tem um grupo. Agora. Tudo bem que ela sensualiza muito, ela tem sempre uma jogada de duplo sentido, ela sempre faz esse tipo de conteúdo sugestivo. Ela é tipo o Ronaldinho Gaúcho. Falando coisas, duplo sentido. Ela toca pra lá e olha pra cá. Olha pra lá. Né, bota umas roupas provocantes. Ela faz isso. É, só por isso daí já dá pra saber que, né, tem alguma coisa aí. Mas como pode um bando de gado elevar o perfil dela pro top 1 Brasil, mano, você tem noção tanto de mulher que já faz dinheiro, que são milionárias aí, que já mostram muita coisa explícita, e ela tá conseguiu subir, entendeu? Passou todas. Como? E tá sem... Aí que tá jogada. Como os caras levou... As outras estão mostrando demais. Como os caras levou ela pro top 1 sem mostrar a roupa e não levaram o Isaac a comprar o curso dele? Exato. Boa pergunta. Aonde está a chave? Sendo que o Isaac também tá de roupa. É. Sendo que o Isaac também tá. O quê? Associação do Jamal é foda, né? Tem tudo a ver, né? Os dois estão de roupa. E não é uma concorrência desleal pro Isaac. Os dois estão de roupa. O Isaac tá concorrendo pau a pau, irmão. Os dois estão de roupa, mano. Ai, caralho, mano. Ai, caralho. Não, só esse jogo que a gente jogou, que eu tava contando, a gente ganhou, o Gordinho ficou na minha frente, porque ele ficou tão puto que ele começou a matar todo mundo, e ele ainda terminou, Fênix, filho da puta, seu arrombado, seu horrível, tomara que você morra. Eu falei, caralho, Gordinho, eu tô te elogiando, seu porra. Por isso que ele foi embora. Vai. Não mostrar nada, se ela não tá mostrando nada, que eu não paguei, né? Como é que eu vou saber? Eu paguei 10 dólares. Isaac, pra Isaac! Mas ela tá dizendo isso daí. Seu cachorro. Entendi. De algum jeito você viu. Você viu. Mostrar que viu. Ela pode mandaram no grupo. Lá. Mandaram no grupo. É, eu não acredito, de verdade. Eu não acredito que os gados são capazes. Sabe, de não ter... Aí o Isaac não aprendeu crítico. Nada ainda com a regra. Como é que eu vou pagar um OnlyFans onde eu não vou ver nada de uma menina aleatória na internet? Pra ficar vendo viagens. É óbvio que o cara não quer ver viagens. Ele tem, no fundo, uma fantasia, tá, sabe? Tá, mas ela começou quando? Tem uma brisa aí também. Ela começou quando? Ah, faz um tempinho já. Um tempinho já? Faz mais de um mês? Ah, não sei se faz um mês. Então, porque ela pode ter entrado no top 1 porque ela trouxe o público do YouTube. Uhum. Manter é outros 500. Não, ela atingiu o top 1 tipo música, mano. Então, é. Tipo Spotify, tá ligado? Então, ela atingiu o top 1, mas. Mas esse manter. Mês ela tá no top 1, mas aí depois manter ela desce. Top 1, ela vai ter que chamar um profissional aí, fazer umas fotos muito cabreiras pra não precisar tirar a roupa. Acho que ela não vai fazer foto, não. Acho que ela não vai tirar a roupa, não. A não ser, velho, porque sabe qual que é a pegada? Também. Sabe qual que é a pegada que eu acho? Já deu pra entender. É que a família apareceu. Isaac, já entendi o ponto do Isaac. Mas eu acho que o ponto não é nem esse. O que balança a mulher a ficar pelada é o que balança todo mundo fazer o que move o mundo. Cascaio. Dinheiro. É o que faz o cara divulgar Blaze, o Tigrinho, que nem o Luva de Pedreiro. É o dinheiro. Quando os caras chegar nela, eu não tô dizendo que vai acontecer, mas quando os caras chegar nela, e fala, ó, Catarina, a parada é o seguinte, esse daqui é o cheque de você mostrando sua viagem. Você acha que ela tá esse valorizando daqui, o passe? Esse daqui é o cheque de quanto você vai cobrar se você tirar foto sensual. Nem pelada é. É. Não é mostrando o peito. É um shorts mais curto. Não é batendo um DJ. Não. Um shorts mais curto. Um shorts mais curto. A gente aumenta a mensalidade para 60 ou 100 reais. E a gente fala que você tá lá de roupa curta e, tipo, mais íntima. Esse daqui vai ser, tipo assim, eles vão mostrar o gráfico pra ela, né? Certo. Esse daqui vai ser o percentual de mais ou menos quanto você vai ganhar. E quando ela vê o cheque... Sabe o que eu acho? Aí vai, quando ela vê... Eu acho que é uma boa jogada dela não usar roupa curta e não mostrar demais. Sim. Porque nitidamente ela... Mano, os caras falam que ela nitidamente ela tem o corpo da mina que não treina. O cara fala que ela ou sensualiza. Ou seja, mano, pelo amor de Deus, quem fala que ela... Se der um tapa ali, vai balançar de um lado pro outro. Quem fala que ela sensualiza? É só ver qualquer conteúdo de academia. Eu não acho que ela sensualiza. Que a mina tá sensualizando, caralho. Se ela tá sensualizando, as outras estão transando. Estão transando. É, as outras estão transando. É, mano. Verdade.
Não é, não é. É só você estar tá com o olhar tarado. Ah, mas ela faz um duplo sentido. Ah, mano, até aí. Mano, até aí. Isso é desde a época do chacrinha. É, aí, tá ligado? Mas eu acho que o ponto dela é esse, mano. Tipo assim, se ela. Pra você tirar o resto da roupa, você tem que estar com tudo em pé ali, velho. Uhum. Tá ligado? Porque os caras. Não, nada a ver. Ah, mano, nada a ver, cara. Nada a ver. Ah, não dá pra tirar a roupa. Nada a ver. Mas tá pagando, não é grátis. Nada a ver, mano. Pagando, mano? O pessoal quer ver, pai. Mas se o cara tá pagando com ela de roupa, que mundo que você vive? Então, mas de ela roupa fica... Não, mas de roupa tem uma coisa da não imaginação. Tem não, pai. Ela deixou explícito. Eu não vou estar pelado, eu só vou filmar minhas viagens. Ela deixou bem explícito. Não e tem ela imaginação. Ela gravou um vídeo antes de fazer um OnlyFans, falando, eu não vou estar pelada. O mesmo conteúdo daqui vai estar lá. Ou com as mesmas roupas que eu tô aqui, eu vou estar lá. Só que o que muda é que lá eu vou mostrar minha viagem. Só. E ela só teve... isso? Só. E ela deixou muito claro, pra não enganar ninguém. Uhum. Ela fez esse vídeo. Eu lembro até hoje quando ela fez esse vídeo. E ela atingiu o top 1. Achar mesmo que então quando os caras não deviam estar tá achando bom? Por causa que, tipo assim, mano, ao invés da mina estar tá se degradando... Não, então, mano, o certo os era... Os caras tá achando ruim o quê? Meio que um 7-1 da coisa? Ah, mano, acho tá que na Playboy, mas os caras da Red Pill tá puto porque tipo os caras tão... Os caras da Red Pill... Não vou falar que é inveja, claro que não, mas os caras da Red Pill tão puto porque os caras tão assinando esse bagulho dela. Ah, isso daí é foda mesmo, mano. Isso aí os caras tem que ser zoado. É, os caras tá... Os caras tá... tem que ser zoado mesmo, mano. Tipo na assim, boa, mano, na boa. O certo era... tem que ser zoado. A maioria mesmo que deveria estar tá assinando o OnlyFans dela era mulher por estar tá querendo acompanhar a viagem, a caminhada isso dela. Agora, quando você vê que é uma... Não sei se a mulher assinaria isso, mas eu entendo o seu ponto. Você entendeu? É, agora, quando você vê que é um monte de macho só querendo ter um pingo de esperança de ver ela pelada, é meio pesado mesmo que você fala, mano, esses caras estão sem saúde mental, mano. Os caras estão meio doidão da cabeça, tá ligado? Guilherme Machado está perguntando aqui, negão, como você acha que o Dexter se sente vendo o Samuel? Sinceramente, eu acho que o Dexter não liga. Porque o que o Samuel faz, mano, não é um rap. Rap, tá ligado? Aliás, pouca gente hoje faz um rap. Acho que não é nem pelo rap, é pela batalha. Pelo menos de rap. Eu falo pouca gente assim do que assim, estoura a bolha e chega em mim. Tá acho ligado? Que não é pelas músicas. É. Não pelas músicas. Também pelas músicas, mas pela batalha. Ele tá no movimento rap. Então, mas a batalha, mano, ó. Tipo assim, teve no passado? Teve no passado, mas depois ficou uma cota sem ter e depois voltou com. Não, ficou uma geração jovem, tá ligado? Ficou uma cota sem ter não a geração pandemia. Do Samuel, óbvio. Não, a pandemia travou as batalhas quando ela tava no pico. Não tô dizendo agora, tô dizendo tipo. Não, tipo, naquele período ali em que o rap deu uma caída e o funk deu uma subida. Não, as batalhas tá forte. Não vou ser exato aqui porque eu não sou expert em números ou nem acompanhar o bagulho desde o começo. Mas antes do. Depois do Emicida, depois desses caras antigão que batalhava, ali, ó, eu comecei a acompanhar uma batalha que já tava explodida, principalmente no Facebook. Os caras explodiam no Facebook, lembro até hoje. 2015. Que era a época que tinha os. Aqueles negócios que eles iam 2015? Até pro final. É, tinha bastante. Já tinha 2015 bastante batalha? Pra caralho, a batalha do tanque, batalha da aldeia. Ah, pode crer. Eles são dessa época, pode batalha crer. Da aldeia e do tanque é dessa época. Pode crer. Várias outras também são. Mas não sei, aquele, não sei se o Dexter, tinha o Nacional. O Dexter pega essa parte. E né? Tinha o Nacional também, que os caras iam pro Nacional. E era tipo assim, mano, geral parava na escola pra falar do Nacional. Ah, tá, o fulano tá no Nacional, o Orochi foi pro Nacional, o César tá no Nacional. Então, tipo assim, de 2015 pra frente ficou muito famoso, principalmente no Facebook. Os caras mais velhos vão ligar quando se um dia ele falar assim, ó, o que eu faço depois, é rap nacional e eu sou isso, mais pica. Isso, há 10, ó, vamos colocar, tipo, há 10 anos atrás, certo? É. As pessoas que acompanhavam há 10 anos de atrás tinham a idade dos moleques que acompanham hoje. Isso. Só que quando você cresce, você para de acompanhar esses bagulho. Uhum. Porque você tem que trabalhar, às vezes você fez um filho, ou você tem que sustentar a sua casa. Você para meio que acompanhar as batalhas, tá ligado? Aí vem nessa na geração nova, que é a geração do Jamal. Só que a geração do Jamal já nasce, mano, com o Samuel como referência. Lacraçãozinha. Com o Samuel como referência. Como referência. Então, mas aí... ó, vou falar a real pra você. Eu acho que por causa do jeito dele, as coisas que tá acontecendo com ele, vai parar nele. Porque assim, o último que eu vi assim, eu não acompanho, então eu vou falar assim, que eu vi que bombou assim, que tinha um lado meio Samuel, não de grosseria, tá, mas um lado meio lacrador, era o Oreia e o, como é o nome? Era... Mano, era não sei o que e Oreia, era uma dupla. Era aquela coisa da, nós estamos desconstruindo, nós estamos isso, nós estamos aquilo e tal. Não sei o que, aí depois um deles teve uma treta lá, porque ele parece que relou a mão na namorada dele, um negócio assim. O que você achou do comercial do Samuel?
Puta, mano, eu acho que foi. Então, um bagulho que vai acabar queimando ele no meio dele, mano. Aí é foda, mano. Mas você sabe que ele tem a carta da lacração. E essa carta tá forte. Então, mas essa carta da lacração vai funcionar só entre a lacração, mano. Mas a lacração da dinheiro. Tentaram botar essa carta aí, sabe em quem? Na Larissa, a fadinha, né? A famosa fadinha. Sim. Entendeu? Só que, tipo assim, mano, ela é skatista. Uma hora a lacração deixa de prestar atenção em você e vai prestar atenção em outro. E nessa hora. Você entendeu? É esse o bagulho da lacração também. Ela não vai ficar com você. Ela não vai pegar. Ela vai pegar na sua mão, vai te subir um pouco, vai fazer você ganhar uma grana. Mas quando aparecer o próximo, ela esquece você, mano. E aí você tem que ficar com os seus, mano. E eu acho que é aí que tá o vacilo, às vezes, desse Samuel, tá ligado? Hoje a gente tá tendo aquela transição de público. É. A transição de público é: quem acompanhou, sou seu pai, são moleques raiz. É isso aí. São moleque que zoa na escola, é moleque que não tem medo de ser zoado, é moleque que respeita o pai e a mãe. Quem acompanhou, sou seu pai, assim, eu tenho certeza, velho. Eu trombo na rua, mano. Eu vejo que são moleque que sabem... Não é o moleque bobalhão. Não é o moleque bobalhão. O moleque bobalhão não consegue assistir. Quem assiste esse canal é uns moleque que tem, tipo, a noção do respeito. É o moleque da hora, mano. A noção do respeito. Mano, eu prezo pelo respeito, irmão. É. O respeito pra mim, velho, vai te abrir portas e vai te deixar lá em cima. E eu percebo que muitos moleques que acompanham, às vezes, o Samuel ou não, ele já segue por outra linha. Segue a linha do... Uou, o que o Samuel fez no Maurício Meirelles é foda. É. Tipo assim, tô defendendo o Maurício Meirelles, tô defendendo o Samuel, o Maurício Meirelles é mau cuzão, mexeu com o rap. Dá vontade de falar, cala a boca, seu. Cala a boca, mano. Dá vontade de falar, mano, dá vontade de. Não, o moleque fala como se ele fosse o Sabotagem. É. Às vezes é um moleque de apartamento que mora em Alphaville, no Tatuapé. Eu vi muito essa. Tá ligado? Eu ouvi muito esse bagulho quando lançaram uma. Acho que era Cone Crio o nome. Tá ligado? A primeira vez que eu ouvi esses caras, eu falei assim, caralho, mano, que base muito louco. Tipo, uma puta noção de base esses caras tinham. A letra eu já não curtia tanto. Mas eu lembro que ficou uma coisa do tipo assim, porra, esse som é de Playboy. Sim. Mas ficou uma coisa do tipo, porra, esse som é de Playboy. Aconteceu com a Costa Gold também. Costa Gold também. Costa Gold aconteceu muito. Que eu achei sempre estranho, porque eu falava, caralho, mano, esses caras fazem umas bases pesadonas. Imagina o que esses moleques ouviu quando era mais novo. Porque. Pra você ter essa noção de fazer umas bases tão legal, velho. Mas é o que acontece também. Sabe por quem que acontece? Que então. Aí tem cara que milita... Mas será que eles não estourou tanto na vila por causa do cara funk, que já tava tem cara que estourado? Tem cara que milita ao contrário, que eu falo, que ele tira os negão que milita. Não o senhor que manda a real sobre um assunto que o cara tá falando, mas aqueles cara que tá tipo contra os negão que milita. Por exemplo, teve um cara que uma vez eu vi gravando um vídeo dele falando de quem escuta Jong e Matuê. Certo. Aí ele falou, mano, o Djonga fica militando e pá, que é negão e tudo. Só que a música dele só é ouvida por Playboy. Porque quem tá no show dele é tudo branco. Realmente, muitos shows do Djonga, que tem uma galera bem, bem Playboy mesmo, que vai no show dele. E é verdade, bastante Playboy escuta o Djonga. Eu, sinceramente, nunca vi problema. Mas não é uma coisa padrão. É, nunca vi problema nisso. Não é uma coisa padrão. O Racionais assim. Isso aconteceu também, mano. Não, então, é porque isso, é por isso que eu falo. Aconteceu bem forte isso. Muito, muito moleque. É. Eu tô falando Playboy quando eu falo, é Playboy mesmo, mano. Playboy, nível Playboy, né? Não tá falando classe média, moleque então, que Playboy. Mora ali no carrão. Não tô falando Playboy mesmo. É. O Djonga, ele é muito escutado nas periferias, velho. Só que o Djonga não é escutado nas periferias igual o funk. Então. O funk é um negócio... às vezes é esse lance que o cara fala, porque o outro tá com o carro lá tocando funk toda tocando hora. Tocando funk, ele não é... Só se ouve funk na vila. Isso, entendeu? É, pô, só se ouve funk na vila, exatamente. O funk, ele tem o domínio dos carros de som, velho. Mano, o carro de som, ou se for um cara vem pra ligar um forró, o cara que vai ligar um carro de som, ele vai tocar um funk. É. Ele não vai tocar um pagode no carro de som, ele não vai tocar um sertanejo no carro de som. Carro de som que eu falo é um carro que tem um som, tá? Uhum. Ele vai tocar um funk. E por isso, quem é mais... Não conhece a quebrada, acha que ninguém escuta Djonga na quebrada. Exatamente. Acha que todo mundo só escuta funk. Mas não é. Isso é mentira. Do mesmo jeito que escuta o pagode... Mas acho que, eu acho que a conta não é feita por quem escuta. E sim pelo show. Ah, sim. Eu acho que a conta é porque feita... às vezes também o show do Djonga... Às vezes o Djonga faz show, não é mais estrutura de tabacaria. Então... Você tem que ter esse nível de consciência. Se você for ter esse pensamento também, o funk vai na mesma linha. Vai na mesma linha. Porque isso, o cara estoura tocando na tabacaria, o cara estoura tocando num fluxo ali que juntou um pouquinho mais de gente na quermesse, mas daqui a pouco ele tá, mano. E a música do Djonga, né, Maria? O Djonga faz umas músicas... Na vila não tem salão. Já começa por aí. Na vila não tem salão. O Djonga faz umas músicas com umas melodias, mas ele não canta ostentação. Ele canta...
é, tipo, rap mesmo, tá ligado? Com as batidas. Já pro Playboy, o funk faz mais sentido. Com a letra. Que ele tá, a ostentação, ele já vive. Sim. Tá ligado? É a realidade dele. Rodrigo Macedo perguntou, faz uma pergunta boa aqui, ó. Sua filha fazendo conteúdo da Catarina, de boa. Deixa eu explicar uma parada pra você aqui, Rodrigo. É a parada que eu sempre expliquei aqui pros moleques aqui. Tá vivendo dentro da minha casa, vive sobre as minhas regras. É simples assim. Simples assim. Tá vivendo dentro da minha casa, tá vivendo do meu dinheiro, vive das minhas regras. Minhas regras são essa, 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 essa e essa. Certo? Certo. Tá vivendo do seu dinheiro, tá vivendo fora da minha casa, tá vivendo a sua vida, suas regras. Eu me envolvo nas suas regras, Kaique? Não. Eu coloco regras sobre a sua vida? Não, senhor. Simples assim, irmão. Tá ligado? Tem um corte muito foda. O meu... Peraí, só pra terminar com ele. O meu ponto é sempre o seguinte. Ó, eu ainda tenho o Jamal e tenho a Lana dentro da minha casa. O que significa que o Kaique, quando estiver aqui dentro da minha casa, ele tem que dar exemplo pros irmãos dele. Certo? A regra é essa. Assim como o Jamal tem que dar exemplo pra irmã dele agora, e quando o Jamal sair da minha casa, for viver a própria vida dele, a Lana ainda tá comigo, ele tem que continuar dando exemplo. É simples assim. Entendeu? Da mesma forma que eu tenho a liberdade de fazer o que eu quiser da minha vida, e minha mãe nem meu pai se envolve com isso, eu passo a mesma visão pros meus filhos. Entendeu? Então não é uma coisa de eu falar assim, não vou falar, não vou fazer, não vou acontecer. Mano, a vida é sua, filho. É o que eu falo pro Kaique. Eu falo, ó, pro Jamal eu dou ordem. Ele vive dentro da minha casa, ele recebe ordens. Eu não negocio com o Jamal. Eu não falo pro Jamal assim, Jamal, o que, que você acha disso? Jamal, eu quero que você faça isso. É uma ordem. O Kaique é diferente. O Kaique eu dou um conselho. Eu vejo que o Kaique vai fazer uma parada, ou ele pergunta pra mim da parada que ele vai fazer, ele recebe um conselho. Se ele vai seguir o meu conselho ou não, meu papel de brother é dar o conselho, né? Não, Kaique. Se ele não seguir o meu conselho e der merda, eu sou o primeiro que aponto dele e falo, olha lá, otário. Falei pra você fazer o bagulho, você não fez, se ferrou. É simples. Fala aí o que você ia falar, que eu tenho que ler os outros superchats aqui. Não, pode ler, pode ler. Ó, o Guilherme Machado mandou aqui. O senhor acha que tem gente que consegue fazer músicas hoje em dia com letras tão pesadas e com choque de realidade tão grande, igual Facção Central? Não. Vamos supor que Facção Central fosse 10. Quem eu vi das últimas vezes que eu escutei alguma coisa que chegou mais próximo foi o Salvador. E ele, eu colocaria ele na posição 3. E que coisa louca, né, mano? 3, tá ligado? O Salvador, o cara que já teve várias polêmicas que eu discordei com ele. Eu diria ele. Admitir que ele foi esse bagulho. Ele foi o cara. Ele foi o cara. Ele foi mesmo. O cara que chegou mais próximo, assim, de um Facção Central. Ainda, ó a distância, hein? É. Facção Central é 10, Salvador 3. Essa distância, tá ligado? De um pro outro. Hoje, eu acho muito difícil, mano. É porque hoje, mano, a realidade é diferente, mano. Hoje os caras têm medo de bater em política, mano. É, mano, a realidade do que era... Os caras só bateram... Não, acho que a realidade da vila, tá? A realidade da vila também é diferente. A realidade é diferente, mas os caras só bateu quando os caras falam, você nunca bati em política, mas eu bati no Bolsonaro. Beleza, irmão, agora ele já saiu. Agora, por que você não bate nos políticos que tá lá? Então, e antes não, antes o cara batia em qualquer um. Batia em qualquer... Antigamente os caras batiam em qualquer um, mano. Batia em qualquer um, qualquer tá ligado? Qualquer um, os caras faziam a letra e batiam em qualquer um. Prefeito, governador, foda-se. Ó, o... Cadê aqui? O do Guilherme eu já li, o do Rodrigo eu já li. O Pipo mandou aqui, ó, a primeira NPC, 999, ó. Não, é um ponto de interrogação, na verdade é kkkkk 9. 9? 99? 999? É 999, 99. Não, mas ele Twitch. Tá perguntando. Isso é um negócio da Twitch, é porque na Twitch, normalmente é um bot que lê. Aí ele lê tipo 9, 999, é pra atrapalhar a live do cara. 909 mil. Ó, aí fica repetindo. Aí atrapalha tipo o som da live do cara, entendeu? Ele manda o donate pra atrapalhar a live do cara. É. E os caras falam dos NPC, né? Tá ligado? Ai, meu Deus. O Orizes Júnior, tá ligado? Quantos anos você tem, Orizes? 60? Tá ligado? O Orizes Júnior mandou aqui, ó. Vacilo ter criado o Only em setembro. E o NoFaps? É verdade, né? Hein? A galera quebrou o NoFaps. A galera que provavelmente já tinha quebrado no primeiro dia, né? Nas duas horas do primeiro dia de setembro. Perdeu a hora sem querer. Olhou o bichão da manhã. Vixe Maria, caralho, já é setembro.
Ah, agora já foi. Não, ano era, que vem eu faço. É, 31 de agosto, é 11h59. 11h59. Ele falou, dá tempo de uma rapidinha. Chamou uma lá quando ele foi ver. Caralho, eita, merda. Queimei. Queimei aqui o setembro desse ano. Jean Teles mandou aqui, ó. Salve, negão. Manda um salve pro meu time novo de futsal, que é o Spam Caixota. Você já leu esse? É, você já tinha lido, não lembrava. O Felipe mandou aqui, ó. Ah, cadê? Negão, o que o senhor acha do Olavo? Seus filhos ouvem ele? Acha uma boa fonte de educação? Qual Olavo que ele está falando? Será que ele está falando do de Carvalho? Ou de Carvalho? Olavo Bilac? Será o escritor? Não, ele está falando do Olavo de Carvalho. Vou falar uma parada para você, Felipe. Eu nunca li Olavo de Carvalho. E o máximo que eu sei de Olavo de Carvalho, tá ligado? Apesar de que eu já vendi vários livros dele. Tem até livro dele aqui, ó. Eu tenho algum livro dele aqui jogado por aqui. O máximo que eu sei é que ele é um velho que faz sucesso na direita. É isso aí. Só sei isso. Eu só sei isso, velho. Tá bom demais, velho. E eu já vi várias pessoas falar pra mim assim, cara, negão, você fala umas paradas aí que eu tenho certeza que você ouviu Olavo de Carvalho. Aí eu falo, tá bom. Tipo, eu não sei nem o que responder nessa hora. O que você responde nessa hora? Você desanima essa pessoa e diz que você nunca ouviu? Nunca ouviu? Não, você só não, deixa seguir. Eu só deixo seguir, mano. Deixa rolar. Mano. Deixa rolar, tá ligado? Eu não tô mentindo. Eu vi, mano, eu vi um vídeo ou outro dele, tá ligado? E se for te falar, o vídeo era um shorts. Não era nem um vídeo ali de 10 minutos pra falar, mano, deixa eu ver o que esse velho tá falando aí. Mano, eu não ouvi, velho. Então, tipo assim, eu sempre falei isso no meu canal maior, viu? Tanto que quando eu sorteava livro aqui, que tinha livro do Olavo de Carvalho, que é o Imbecil Coletivo, até um que eu já sorteei umas 3 vezes. Eu falava, ah, mano, nunca li esse livro não, mas tem uma galera aí que fala bem pra caramba do Olavo de Carvalho aí. Vocês deviam dar um salve. Reage a esse corte no minuto 1h55. Qual corte? Aqui só aparece pra nós, eu não sei que corte você tá falando. Né, do que foi usar o Zaldirão. Sabe um bagulho da hora também? Deixa eu ver se ele mandou uma outra mensagem. É que o presidente já tá quase acabando, quer falar. É, tá ligado? Mas não sei qual corte você tá falando. Ah, cadê? Então, mano, eu nunca, velho, nunca. Tem gente que fala assim, tem gente que tem um ódio mortal do Olavo de Carvalho. Que eu falo assim, caralho, mano, pelo menos você leu o bagulho do cara, velho. Olha lá, pega ali, Kaique, aquele livro branco ali, ó. Esse livro aqui é do Olavo de Carvalho, ó. Aqui, ó. O Leão e os Ossos. Do Olavo de Carvalho. Sabe por que ele tá aqui? Porque logo eu vou sortear ele pra alguém. Mas você não vai ler ele antes pra PCA Cultura? Mano, o único livro que eu tô lendo é o meu, mano, que eu tô escrevendo. Verdade. Tá ligado? O único livro que eu tô lendo é o meu. E eu também não vou ler, mano. Nem... O Jamal falou assim pra mim, pô, pai, mas vai ser o Kaique que colocou uma mina com um busto. Tá vendo? O aí, Isaac ó. Tá é certo. É isso que tá faltando. Eu vou fazer um OnlyFans. É isso que tá faltando, ó. O Uber Cascavel virou membro. Se vocês aqui prometerem canal, assinarem, pelo menos. Muito obrigado aí, o Uber Cascavel. Se eu tiver 100 assinaturas, eu faço um OnlyFans de cueca. É isso aí, mano. Vai deixar? Mano, eu não ligo. Eu realmente não ligo. Se eu tatuasse um coelhinho da Playboy na bunda... Não ligo. Do lado da Alessandra Santana. Não ligo. Eu só ia falar assim, mano, se eu fosse você, eu não faria isso. Aí, se eu tatuasse a cara do senhor na banda da minha bunda... Fica assim. Ficaria puto. Vai tomar no seu rabo, cara.